Estamos ao vivo. Estamos ao vivo, mais uma tarde, então. Isso. Está dando um eco aqui. Então, boa tarde, pessoal. Mais uma live da Associação Brasileira de Limnologia. Queremos dar boa tarde a todos que estão presentes nos assistindo, a todos aqueles que vão assistir depois. Essa live vai ficar disponível no nosso canal no YouTube. Um canal que tem a função de ser uma base daquilo que tem sido feito na limnologia brasileira, não é? Uma base de consulta importante para que todos nós possamos acessar a qualquer tempo e hora. Então, sempre lembramos a você de recorrer à informação substancial, informação científica que a Associação Brasileira de Limnologia tem trabalhado para trazer para você. Queremos também aqui nos solidarizar, não é? Rafael, Irma, com todas as vítimas, mais de 450 mil, né, pessoas que nos deixaram, histórias interrompidas, pessoas que com certeza tinham muito ainda a fazer, a produzir. Então, a nossa solidariedade a todas as famílias e o lembrete a você, estudante, professor, que lembre ao seu grupo de pesquisa, as pessoas que estão ao seu redor, de adotarem todas as medidas necessárias para sua proteção e para a proteção de todos aqueles que trabalham com você, da família, enfim, dos amigos. Lembramos sempre, escute a ciência, ouça a ciência, né? Precisamos cada vez mais propagar informações com base científica para que possamos resistir a esse tempo, né? E gostaria também de lembrar você que está em consulta no site do Senado sobre o projeto de lei de licenciamento ambiental. Gostaríamos muito que você procurasse ler sobre o assunto. Nós temos documentos também que falam sobre isso. E que você entrasse no site do Senado e também desse apoio para que esse projeto seja discutido e seja realmente e que o Senado responda com não à PL do licenciamento ambiental, que extingue vários níveis de licenciamento, enfim, uma consequência séria sobre os nossos ecossistemas. Lembrando que somos cidadãos, temos voz e temos um compromisso com a sociedade brasileira, né? Então, que você possa dar sua resposta como cidadão também, se inteirando do que tem acontecido no país. Bom, hoje a gente tem um dia muito feliz, né, Irma e Rafael? Isso. A gente Olha vai que estar dupla aqui falando, hoje, né, gente. sobre bioinvasões, né, como uma ameaça global aos ecossistemas aquáticos continentais. Um professor disso aí super renomado, assim, né, pesquisas nessa área. Então, posso colocar. A live com grandes nomes aí que vai agregar bastante e aumentar essa popularização que a Belino vem fazendo, né, nessa área aí de bioinvasões, né, proteção à biodiversidade da gente. Eu quero já agradecer a Irma, ao Rafael e a todos a turma aí que faz parte desse trabalho com a gente, pelo empenho de vocês, pelas informações que vocês têm colocado nas redes sociais, de extrema qualidade, o cuidado. Vocês estão vendo que as redes sociais da Belim estão assim mais bonitas? Pois é, é o pessoal aqui que tem trabalhado para torná-la mais bonita, mais informativa ainda. Então, o nosso reconhecimento aí a esses jovens cientistas, pesquisadores, que tem feito muito pela nossa limnologia. Eu fico sempre emocionada de pensar que a gente tem aí um futuro muito promissor com vocês, viu? Obrigada, gente. Obrigada Obrigado. mesmo. E vamos chamar o pessoal, né, Irma? Né, Rafael? Vamos lá. Professor André, né? Oi, boa Professor tarde a todos. Boa Jean. E o tarde. pessoal aqui. Legal, boa Tempo de tarde. apresentações, não é? Sim, o Então, professor André, né, que é associado 1 da Universidade Federal do Paraná, credenciado aí nos programas de pós-graduação em Ecologia e Botânica, da mesma instituição, e também em Ecologia de Ambientes Aquáticos Continentais, da Universidade Estadual de Maringá.
o professor Jean Vitulli, né, que é professor associado do Departamento de Engenharia Ambiental da Universidade Federal do Paraná também, e credenciado como professor permanente nos programas de ecologia e de ecologia de ambientes aquáticos, é isso, professor? Ecologia e conservação e engenharia ambiental. Isso, engenharia ambiental, desculpa. Também da Universidade Federal do Paraná. E o professor Sidney Magelo Tomás, né, que é professor associado da Universidade Estadual de Maringá, credenciado aí no programa de pós-graduação em Ecologia de Ambientes Aquáticos, da UEM, e também bolsista de produtividade CNPq nível 1A. Então, com vocês, fiquem à vontade, é um prazer receber vocês. É isso. Muito obrigado. Obrigado, prazer. Prazer é todo meu de conversar com vocês aqui, com dois grandes amigos, Sidney e Jean. Então, boa tarde, Ney. Boa tarde, Jean. Vamos. Boa tarde. André, todo mundo. Saudade. Saudade grande de conversar com vocês. Bastante, bastante saudade daquelas conversas presenciais que já tivemos na planície de inundação do Alto Rio Paraná, né? Sim. Algumas oportunidades tivemos lá juntos, nós três, conversando sobre ciência. Né, falando dos nossos interesses, né, um momento muito especial estar com vocês sempre, mesmo que for virtual. Né. Queridos, assim, só para apresentar, né, a ideia dessa live, né, agradecer primeiro a todos que estão acompanhando, né, pelo YouTube, pelo canal da Belinho, a Luciana já falou muito bem, né, a função desse esforço de divulgação, né, que a Belinho não vem fazendo já há algum tempo, né. A ideia dessa live, ela vem no sentido de... talvez se relacione bastante com a Agenda 2030, que agora está sendo discutido de forma muito intensa, né, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Isso é uma coisa que, pessoalmente, tem me preocupado bastante, né, e eu acho que a gente precisa discutir isso de forma muito séria, né, também para popularizar isso e os países... serem cada vez mais cobrados, governantes, né, para atingirem as metas estabelecidas pela ONU, né, para o bem comum mesmo, para o bem global. E aí, nesse sentido, nossa área de pesquisa ela tem uma relação grande com alguns desses Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Né? E uma coisa que eu conversando com a Luciana um tempo atrás, né, assim, a gente podia fazer uma série de lives, né, sobre as ameaças aos ecossistemas aquáticos continentais, as grandes ameaças globais, né, aos ecossistemas aquáticos continentais e como a gente lida com isso e tal. E ela adorou a ideia, né, me deu apoio, agradeço bastante, né, de comprar essa ideia aí. E aí eu pensando, né, lendo os artigos sobre isso, um artigo que eu gosto muito é o artigo do David Dudgeon, né, ele tem alguns artigos resumindo, assim, ameaças a ecossistemas aquáticos continentais, né, freshwaters. O último dele, na Current Biology, em 2019, é muito bom, né, sugiro, né, procurar o David Dudgeon, Current Biology, de 2019. Ele faz uns gráficos lindos, né, sumários, assim, de ameaças globais tal. E aí eu pensei da gente fazer lives temáticas, né, e uma das grandes ameaças globais, que está cada vez mais sendo discutida, são as bioinvasões, né, os impactos das bioinvasões. E, obviamente, eu falei pensei comigo, bioinvasões, falar na live da Belinho, quem que eu vou chamar? Talvez os dois principais nomes, aí, acho que os dois principais nomes, né, que trabalham com bioinvasões em ambientes aquáticos continentais do Brasil, né, um dos principais do mundo também, o professor Jean Vitulli e o Sidney. Então, muito obrigado, vocês dois, além de amigos, né, assim, excelentes profissionais, excelentes pesquisadores, eu acho que nós vamos ter uma conversa muito boa sobre isso aqui. Então, obrigado, Jean, obrigado, Ney. Assim, eu vou basicamente fazer um papel de mediador aqui, tá? Então, eu vou deixar vocês dois falarem bastante sobre esse tema, né? E assim, eu queria começar perguntando, né, para vocês. Então, começar perguntando por ordem alfabética essa primeira, depois eu mudo a ordem, para o Jean. Ô, Jean, o que te levou a trabalhar com bioinvasões, cara?
Como é que conta um pouquinho da sua carreira, da sua trajetória acadêmica, até chegar nesse assunto que te levou a fazer pesquisas científicas e é o foco principal das suas pesquisas. Conta aí para a gente. Vou contar. Primeiro, eu queria agradecer demais, né, ao canal, aí, a Bevino e a você por ter lembrado do nosso nome aí, né, André? É uma honra. Né? A gente sabe, acho que nós três temos isso em comum, né? A gente faz ciência com paixão, assim, pelo que a gente faz, a gente gosta do que faz, e a gente só trabalha com quem a gente gosta, é um privilégio que a gente tem. Em grande parte desse trabalho, a gente pode escolher, né, os colaboradores e as linhas de pesquisa que a gente quer seguir. Então, a primeira coisa, assim, o que me levou para invasões, de fato, assim, foi meio que aquela... deixa a vida me levar, não foi nada planejado, assim, de fato mesmo, vou contar a minha história aqui para vocês, mas assim, eu agradeço o fato de isso ter levado a estar agora aqui com vocês, por exemplo, né, uma consequência de casualidades, né, de algumas questões contingenciais mesmo que me levaram a isso, mas eu acho que acima de tudo é essa questão que acho que a gente tem em comum, isso muito assim, de fazer o que gosta com confiança e com seriedade, né? E poder escolher bons amigos. Acho que isso é uma das coisas, inclusive, que faz a ciência de invasões, né? Eu gosto de falar hoje em dia em ciência de invasões, né? Porque não é mais biologia de invasões, são várias linhas que se interligam, é multidisciplinar. A gente está vivendo aí uma época de pandemia, né? A gente está falando aqui hoje, virtualmente, por causa disso, né? Não deixe de ser uma analogia com uma invasão biológica, né, de um vírus, uma escala que tem a ver com globalização, que tem a ver com vetores, com dinâmicas de tecnologia que são boas por um lado, né, de a gente se locomover rápido, se comunicar rápido, ter commodities se movendo muito rapidamente, ter tecnologia de biotecnologia, engenharia genética, e tudo isso gera também essas coisas que a gente está vivendo. Tem o lado bom e o lado ruim, né, dos impactos também das invasões em si. É, então, vou tentar contar rapidamente. Eu trabalhava com ecologia de riachos desde a minha graduação e com ecologia de populações de peixes. E a gente fazia amostragens aqui no litoral do Paraná, em rios da Serra, né, na Serra do Mar. Aqui. Eu trabalhei muito tempo no laboratório do professor Marcelo Rocha Aranha, que foi aluno da Érica Camasco. A gente trabalhava com dados de ecologia básica. E, por volta de 1999, tinha um plano da SPVS que monitorava e tomava conta das unidades de conservação aqui do Paraná. Né? Era um plano do Pró-Atlântica, que eles chamavam, né? E tinha um convênio com a Alemanha, e uma amiga minha trabalhava já nesse convênio e tinha convidado a gente para fazer algumas amostragens de peixe no rio Guaraguaçu, que é um rio que eu tenho a felicidade a gente trabalhar hoje em dia, tem um monitoramento de longo prazo, eu e o André, né, mas a primeira vez que eu fui lá coletar é porque um pessoal que tinha feito o plano de manejo da unidade de conservação, porque existe uma estação ecológica nesse rio, né, uma unidade de conservação bem restritiva, eles tinham falado que existiam aquiculturas a montante que poderia ter espécies de peixes, como o bagre africano e tilápias, dentro da unidade de conservação, né, e eu e um colega meu, o irmão do Raul Braga, que foi meu aluno, nosso colega, hoje em dia é aluno de pós-doc, aluno não, né, colaborador de pós-doc, fazendo pós-doc com o professor Padial, na época a gente acabava de sair da graduação, a gente foi fazer uma amostragem e eu lembro que a gente armou, sei lá, 4, 5 espinhéis e a gente pegou, em cada anzol era um bagre africano, assim, foi um negócio surreal, eu fiquei impressionado com o negócio, eu falei, nossa, o que é isso, né, um rio que é pristino, que é bonito, e foi um negócio, assim, chocante para mim, assim, né? meu primeiro contato com um invasor, assim, de verdade, que eu olhei, assim, um bagre grandão, e falei, meu Deus, o que está acontecendo aqui, né? E com isso, pô, não era o que eu estudava, né? Mas daí eu falei, no doutorado eu quero começar a trabalhar com isso, porque a gente viu no rio lá as braquiárias também, então, quando eu ia armar a rede, então, assim, foram coisas primeiro empíricas, hoje em dia a gente tem um certo reconhecimento aí por questões teóricas, de estudar um pouco de teoria de invasões, participar de trabalhos de revisão e de avaliação de hipóteses gerais, né, que tem a ver, às vezes, com questões mais gerais de vetores ou de hipóteses sobre invasão, sobre interações ecológicas,
mas eu comecei assim no campo mesmo ali, sofrendo com a braquiária, por exemplo, foi uma coisa que eu lembro, falou, pô, é um problema, porque eu não consigo acessar o outro lado do rio aqui, né, porque a braquiária fechava o rio, assim, eu comecei a lidar com invasões por questões bem empíricas, assim, práticas mesmo. Na verdade, foi isso, e daí eu falei, ah, vou começar a estudar esse rio aqui, que tem bastante invasão biológica, e foi o que me levou, uma coisa foi levando a outra, e lógico, né, consequência, o grupo de quem trabalha com invasões biológicas não é um grupo muito grande de pessoas, mas é um grupo muito unido, né, e que faz coisas legais, então, assim, essa foi a minha felicidade. Não tem um grupo, não é quem trabalha com planta, quem trabalha com peixe. A gente pensa nas ideias ecológicas, né? Acho que isso é o que junta a questão de ciência de invasões. Mais ou menos isso, assim, sumarizando muito, né? Ah, legal. Então, justamente nós vamos falar sobre isso, né, daqui a pouco, né? Por que se tornou esse tema tão popular, né? E como se relaciona com teorias ecológicas e tal. Mas antes disso, Ney, fala aí, você, sim, meu orientador, conheço sua história, né, grande honra de ter ficado no seu laboratório por anos, né, até hoje me orientando, até hoje você me orienta, então me conta aí a sua trajetória, conta para o pessoal que está escutando a sua trajetória, hoje, o que você levou aí. Hoje você aí, que me orienta, André, meus dois ídolos aqui, André e Jean, grandes amigos. Antes de mais nada, André, eu queria agradecer muito o convite, você, e agradecer a Luciana e parabenizá-la pelo excelente trabalho à frente da Abelímino, a Luciana e toda a equipe da Abelímino, né? Então, parabéns, você, André, por organizar, e agradeço o convite, dizer que é um enorme prazer estar aqui com vocês nessa tarde de quarta-feira, né? O Ronaldinho que está me vendo aí, não estou tão careca assim, ó, ainda tenho um pouco de cabelo, embora esteja mais branco. Mas, então, André, eu diria que é mais ou menos na mesma linha do Jean, essa primeira pergunta aí que você fez, como é que nós iniciamos. Eu acho que isso é legal. Antes de mais nada, eu queria dizer para o público, o André não falou, mas a gente resolveu não colocar slide, para deixar a conversa o mais informal, uma conversa realmente que eu acho que é mais atrativa. Então, é claro, tem alguns assuntos que nós vamos tratar desses assuntos, mas a nossa ideia é que a conversa fosse informal, como deve ser uma live, ou como a gente gostaria que fosse uma live, na verdade, né? Então, essa informalidade, acho que ajuda a passar esse recado. E eu acho que é legal para quem está começando, e eu acredito que tenha muita gente iniciando agora na ciência, e é para eles que eu vou falar principalmente, saber como é que a gente inicia a carreira, muitas vezes, né? E também, no meu caso, foi por acaso que eu estudo as espécies invasoras. Foi por puro acaso, eu vou contar para vocês também. Então, eu tenho um histórico lá desde a graduação, eu trabalhava lá com o Chico Esteves na UFSCar, fazia de tudo, trabalhava com características físicas e químicas da água, um pouco com macrófita, a gente fazia um pouco de cada coisa, até que no finalzinho da minha graduação eu fui para Maringá para trabalhar com limnologia básica. O meu mestrado eu fiz com dinâmica de nutrientes na planície de inundação do Rio Paraná. Então, tem nada a ver com invasão, nunca pensei em invasão, nunca estudei invasão. Aliás, quando eu cheguei em Maringá em 1987, janeiro de 87, que o André devia ter uns 5 anos de idade, conheço ele desde criança, o pessoal achava que eu era químico, porque eu fui para lá para trabalhar com a tal da limnologia química e física, que, gente, me ajuda até hoje. É impressionante como me ajuda aquela fase lá que eu fui quase um químico, né? E aí, no doutorado, eu falei, não, eu quero mudar de área e comecei a trabalhar com bactéria. Tem nada a ver com invasão também, tem nada a ver com espécie exótica. Nunca, eu só conhecia um pouco de espécie exótica, porque eu vi o meu grande amigo e ídolo, Ângelo Agostinho, falar muito sobre elas. E assim eu passei meu doutorado inteiro, até que retornei para Maringá, e Maringá tive a oportunidade de começar a trabalhar com macrófitas. Agora, pasmem, eu fiquei trabalhando 10 anos com macrófitas, de 90... Então, mudei de bactéria para macrófita, olha só. Também por circunstância, né? Porque a gente começou um projeto que iniciou em Itaipu, eles me convidaram, eu falei, é a minha chance, eu gosto também de macrófita. Macrófita é grande, não morde, não chora, não é aquele bactéria que é pequenininha. Eu sempre gostei, falei, é a minha chance de trabalhar com a ecologia de macrófita. Comecei a trabalhar em Itaipu em 95. Pasmem, fiquei 10 anos trabalhando com ecologia básica de macrófita, ecofisiologia, ecologia de comunidades, aí que o André me conheceu, né? Bem mais para frente já, final dos anos 90, né, André? E trabalhava com macrófita, nem passava pela minha cabeça trabalhar como invasora. Até que,
pura coincidência, puro acaso, só que a gente tem que estar preparado para o acaso, né, para abocanhar a oportunidade. Acho que isso é importante para quem está começando. Um colega meu da Unesp de Jaboticabal, chamado Robinson Pitelli, que já é aposentado, que é agrônomo, me ligou em 2005, nunca me esqueço, início de 2005, ligou lá para Maringá para mim e falou assim: Ney, eu encontrei Hydrilla verticillata, que, para quem não sabe, é uma planta, uma macrófita submersa asiática, que foi introduzida no mundo inteiro, e nós não tínhamos registro no Brasil. E esse cara ligou para mim, muito amigo meu, falou assim: olha, nós encontramos aqui em Porto Primavera. Para quem não conhece, Porto Primavera é acima da planície de inundação do Rio Paraná, que é onde eu trabalhava na época. Comecinho de 2005. Pois, pasmem, poucos meses depois eu fui para a planície de inundação fazer uma coleta junto com um amigo norte-americano que estava passando um sabático lá, que o André conheceu muito, nos tornamos amigos, Eric Dibble. E, andando de barco, eu vi uma planta na margem do rio, uma planta submersa do Rio Paraná, que um local em que nunca tinha sido colonizado por nenhuma macrófita submersa. Eu trabalhava lá há 20 anos, naquela época, desculpem, há 10 anos, e há quase 20 anos, exato, nunca tinha visto. Nós paramos o barco e, quando eu retirei a planta da água, era a tal da Hydrilla verticillata. Esse meu amigo norte-americano trabalhava com, vejam o acaso, hein? Trabalhava com essa espécie nos Estados Unidos. E quando ele pegou, ele falou: é Hydrilla, pronto. E assim eu comecei. Falei: opa, eu vou ter que começar, né? É um assunto interessante, eu vou ter que começar a mexer com um pouquinho de biologia das invasões. Ao mesmo tempo, uma outra coincidência enorme. Eu trabalhava 10 anos em Itaipu tratando a tal da braquiária a qual o Jean se referiu, a mesma que ele encontrou lá no litoral. Nós encontrávamos em Itaipu e nós tratávamos como uma gramínea, uma espécie nativa, que era um erro nosso. 2007, mais ou menos, 2006, na mesma época em que chegou a Hydrilla, nós descobrimos que nós estávamos identificando a espécie erroneamente, que era uma gramínea africana altamente agressiva, como nós já tínhamos detectado, só que nós a tratávamos como uma espécie nativa. Então, depois disso, meus colegas, não teve como fugir, né? E aliado a isso, e eu comecei a ler um pouco sobre as invasões, eu notei exatamente o que o Jean disse, falei: pô, essa área é legal. É legal porque ela nos oferece enormes possibilidades de trabalhar com a ciência ecologia, antes de tudo. E tem mais a parte aplicada também. E a partir daí, então, eu diria para vocês o seguinte: eu comecei mesmo em 2005 para 2006. O meu primeiro trabalho efetivo com ecologia, eu poderia dizer ecologia das invasões, é de 2009. Então, faz menos de 11 para 12 anos que eu publiquei o primeiro trabalho. Mas eu me interessei tanto pela área que hoje eu me considero um ecólogo que trabalha com a ciência das invasões, como disse o Jean, né? Então, por acaso, por puro acaso, e depois por prazer de notar que elas oferecem enormes possibilidades de testar teorias e também possibilidades práticas. Que legal. Putz, que legal. Isso me lembrou aquele livro do Andar do Bêbado, vocês falando, os dois. Fantástico. Recomendo esse livro para os meus alunos, sempre. Sempre. Eu também recomendo nas aulas de metodologia científica, eu falo. O Andar do Bebo. Fantástico o livro. O Andar do Bebo. Muito legal. Que fala assim do acaso, né? Assim, como que o acaso pode afetar vários padrões, né? Determinar coisas que a gente vê no dia a dia, né? E olha só, o acaso trouxe dois excelentes pesquisadores trabalhar com invasões. Que legal escutar essa história aí. E assim. Muito bacana, né? Te conheço desde antes de 90, né? Claro. 87, quando 87. Você foi tomar café da manhã na casa, no apartamento da minha mãe. Eu era pequenininho, né? 5 anos de idade. Queridos, assim, já aproveitar essa deixa, então, Ney. Então, agora eu vou inverter a ordem, só perguntar para você antes, depois para o Jean. Então, aproveitar essa deixa que você falou, né? Que as espécies invasoras é uma grandíssima oportunidade para discutir várias teorias ecológicas. Então, o que você destaca sobre isso, né? Qual o papel de estudar invasões, a ciência das invasões, como o Jean definiu muito bem, né? Nem biologia, mas as invasões, ciência das invasões, para o desenvolvimento das teorias em ecologia. Olha, André, tem várias possibilidades, né? Que, assim, de testes com teorias ecológicas usando as invasões. Eu me lembro, tem um trabalho que para mim foi muito inspirador na época. Aliás, foi quando eu comecei a estudar a biologia das invasões e sempre me inspirou, que é um trabalho do Sachs
Saques e Colaboradores, publicado em 2007 ainda. Como o Jean bem disse outro dia, a gente conversando sobre isso, é um trabalho que se aplica mais a plantas, na verdade, né? Se aplica mais a plantas. Mas ele traz aí 13 considerações, 13 possibilidades de testes, que a gente acaba testes e teorias ecológicas e evolutivas, e é difícil separar essas duas coisas, né? Evolução e ecologia, é muito difícil. Então ele traz aí, ele coloca no paper dele essas 13 possibilidades e teorias que foram testadas, não só, claro, mas que, digamos, as espécies invasoras ajudaram muito a testar essas teorias. Por quê? Porque, imagina só, uma espécie invasora, nesse caso, eu estou falando de uma espécie exótica invasora, quer dizer, espécie que chega no local que não era dela, ela nos proporciona uma condição ímpar de fazer testes de teorias ecológicas e evolutivas que nós não faríamos de outra forma por questões éticas. Você não vai pegar uma espécie de propósito e introduzir num local para ver o que acontece naquele local. Óbvio que não. Mas tendo em vista que essas espécies são introduzidas por várias outras razões, como vocês sabem, intencionalmente ou não, uma vez que elas estão lá, nós podemos usar isso como uma possibilidade para testar essas teorias ecológicas, né? Não vou falar sobre tudo aqui com vocês, mas tem algumas que me chamam muito a atenção. Por exemplo, as espécies estão otimamente adaptadas às suas condições de origem, né? O que a teoria das invasões ou a biologia das invasões nos mostra é que não, né? Não. Tanto é que várias espécies são introduzidas, que são introduzidas em outras regiões distantes da sua região nativa, se dão muito bem, se expandem e provocam impactos marcantes, como nós vamos ter oportunidade de conversar certamente aqui na nossa live, principalmente o Jean. Então, digamos, é uma possibilidade de testar essa teoria, não com experimento, mas realmente com dados reais em amplas escalas espaciais. Aliás, isso é importante, né? Essas teorias ecológicas, nós as testamos, aí que está a vantagem das espécies invasoras, em escalas reais. Claro, nós fazemos experimento também, mas nós testamos em escalas reais, coisa que nós não faríamos de outra forma, né? Então, essa é uma delas, né? Isso nos mostra uma outra coisa, gente. Os modelos de nicho, pelo menos os primeiros modelos, agora os modelos estão mais elaborados, mas os modelos de nicho que usam somente condições ambientais devem ser questionados. Porque isso mostra que as espécies não estão ótimas, elas se dão bem em situações muito distintas daquelas que nós imaginamos que elas se dariam bem, né? Comparando a sua condição de origem, aos seus habitats de origem, né? Claro que esses modelos evoluíram muito, mas pelo menos os mais tradicionais têm que levar em consideração essa questão. E a biologia a ciência das invasões nos mostrou isso, né? Uma outra questão bastante atual em ecologia, na última década, principalmente, nas últimas duas décadas, tem sido discutidas, é aquela famosa pergunta: as comunidades são saturadas? Né? A saturação das comunidades, vocês sabem que tem uma discussão grande sobre isso, quer dizer, tem a possibilidade de empacotar mais espécies numa assembleia de qualquer grupo de organismos, né? Olha, o que a biologia das invasões tem nos mostrado é que nem sempre, ou quase nunca, né? Então, vamos falar um pouquinho sobre isso. Em pequenas escalas, digamos aí, em plotes de 1 metro quadrado e tal, tem vários experimentos mostrando que com o aumento da riqueza de espécies nativas, existe uma resistência biótica. As exóticas não conseguem entrar, né? Ou o sucesso das exóticas é menor. Porém, em amplas escalas espaciais, existe, em muitas ocasiões, uma relação positiva entre número de espécies nativas e número de espécies exóticas. Isso indica que as comunidades nativas não estavam saturadas, né? Elas aceitam, por assim dizer, muitas espécies exóticas. E tanto que é verdade que essa hipótese ficou conhecida como hipótese da aceitação biótica, que prega o contrário da hipótese da resistência biótica. Então, vejam, as invasões nos mostram também que nem sempre, ou em vários ecossistemas, as comunidades não estão saturadas. Eu posso dar exemplos próximos para vocês, né? Então, de ambientes aquáticos, já que nós estamos aqui numa live da Abelímino, tem vários exemplos de florestas ripárias, esse não tão próximo, na Europa toda, estou fazendo um levantamento agora sobre isso, inclusive, que deve sair logo, em que a aceitação biótica é confirmada, em vários corredores ripários. Então, aumenta o número de espécies nativas com o número de espécies exóticas. Um exemplo próximo agora, na planície do Alto Rio Paraná, por exemplo, tem 2 ou 3 estudos, pelo menos, mostrando uma relação direta entre riqueza de espécies de peixes nativos e
peixes exóticos. Ou seja, parece que aquelas comunidades que têm maior número de espécies nativas também conseguem incorporar mais espécies exóticas, o que é contra a hipótese da resistência biótica e favorável à hipótese da aceitação biótica e do fato de que as comunidades não são saturadas, tá certo? Bom, as razões para isso são várias, eu não vou entrar em detalhes, porque senão eu não deixo o Jean falar, né? Mas são várias explicações para isso. Por exemplo, em amplas escalas espaciais, que é onde isso ocorre, a heterogeneidade ambiental é maior, então você tem a possibilidade da coexistência de várias espécies nessa escala maior, né? A quantidade de recursos é maior também, a gente pode ir mais ou menos por esse caminho, tá? Então, digamos, essa é uma outra teoria ecológica que, digamos, que pode ser testada pela ciência das invasões. Eu vou parar por aqui, só vou dizer mais uma, porque certamente, e não vou detalhar, porque nós vamos entrar em mais detalhe mais para frente, mas o fato de que tem sido demonstrado que uma única espécie é capaz de mudar um ecossistema inteiro, né? Principalmente se essa espécie for uma espécie engenheira, como a gente chama, eu não gosto muito desse termo, mas enfim, tem espécies que chegam e mudam uma única espécie. Só vou citar aqui dois exemplos para vocês. A Dreissena, que é um bivalve, para quem não conhece, introduzida em várias águas do mundo, na América do Norte, por exemplo, chega e transforma um ecossistema com base de teias alimentares totalmente planctônicas para um lago que tem as cadeias alimentares litorâneas, tá certo? Uma única espécie transforma um ecossistema. Ou, vou dar um exemplo, a gente fala muito de animal, de planta. Essa braquiária a qual o Jean se referiu, que é o gênero Urocloa, né, a gente conhece como braquiária, nós temos registros de córregos que foram inteiramente, simplesmente desapareceu o córrego, quer dizer, uma transformação completa, uma única espécie chegou e acabou com um ecossistema aquático numa região, no caso, de quilômetros de córrego, como nós chegamos a detectar no norte do Paraná. Então, essa lição nós também tiramos das invasões biológicas, né? Uma única espécie pode transformar um ecossistema inteiro. Tem vários outros exemplos. Eu vou parar por aqui com esses 5 exemplos que eu mostrei para vocês, de como nós podemos usar as espécies invasoras ou a ciência das invasões, como foi bem colocado para o João, para testar conceitos, teorias, hipóteses ecológicas mais amplas. Tá certo? Podemos voltar a falar sobre isso mais para frente. Só dizer que isso não é meu, né? Eu tirei lá daquele trabalho que, para mim, sempre foi muito inspirador, uso em aulas, em palestras, e claro, eu utilizo, né, esses exemplos no meu dia a dia, na ciência que eu faço também com as macrófitas. Tá bom? Então, em suma, seria isso, André. Legal. Nossa, muita coisa. Dá para a gente ficar falando disso, né? A tarde toda. Isso se relaciona, o homem é a maior espécie invasora, como o Gia sempre fala. Hoje, antes, sim, eu não vou nem comentar muito, porque eu quero dar espaço para vocês. Então, manda ver, o que você destaca aí do papel das espécies invasoras no desenvolvimento teórico da ecologia como um todo? O que você destacaria? Eu acho que é uma tarefa bem difícil falar depois do Ney, né, de questões de teoria ecológica, etc., porque o Ney é um, para mim, um ecólogo erudito, assim, né, um cara que eu sempre aprendi ecologia vendo palestras dele, assim, eu me recordo, assim, muito bem de ter aprendido muito dele. Você não sabe quanto isso foi importante de verdade, assim, para minha formação, é bem honesto isso que eu falo, assim, com coisas, às vezes, super, que você não imagina simples, assim, de você citar uma teoria, uma coisa, e eu ir atrás e buscar. Porque é assim, né? A gente vai aprendendo com os outros, às vezes um sabe mais uma coisa, outro sabe mais outras, e a gente, por trabalhar em... Isso, volto a ressaltar, o que me chamou muita atenção na ciência de invasões é que eu fiz meu mestrado e meu doutorado na zoologia, né? Então, eu sou zoólogo de formação, não sou ecólogo, diferente do que muita gente pensa. E assim, dentro da zoologia tem muita essa diferença, animais e plantas, né? E assim, e quando eu fui para invasões, eu comecei a ver, não, mas, pô... Comecei a ler as coisas do Charles Elton. Você pega o primeiro livro dele lá, Animal Ecology, ele, no prefácio dele, ele já fala da importância das plantas. É um livro sobre ecologia animal, e ele fala que todo ecólogo animal já dá uma chamada na chincha, né? Ele já tenta unificar a ecologia ali num livro que era reducionista, né? Ele tentava levar a ecologia animal, mas ele falava, você não tem como entender os animais sem entender as plantas, porque elas são, né, o Elton muito sábio, o cara que inventou as pirâmides tróficas ali, as teias tróficas, né, então assim,
operacionalizou isso inicialmente, então isso me chamou muita atenção, assim, e é verídico, assim, realmente é difícil falar depois do Ney, que ele falou várias coisas que são realmente importantes, é o trabalho do SACS, é um trabalho muito interessante também, de ponto de vista de linhas de raciocínio, né, ecológico, e tem vários outros trabalhos importantes que falam isso, assim, o quanto que, primeira coisa, isso que o Ney falou, o quanto que a invasão biológica tem um lado ruim, né, do ponto de vista que ninguém gosta como conservacionista ou como cidadão, muitas vezes, né, porque causa, são vetores de doenças, em Portugal é Aedes aegypti, outras coisas que são problemas de saúde pública, né, de fato. Mas, do ponto de vista como cientista, é bem o que ele falou, cientista de ecologia, né, a gente vê o papel das interações ecológicas, a gente vê a evolução rápida, né, em tempo real, muitas vezes é o que explica o porquê de uma espécie. Nosso paradigma, né, nosso paradigma ainda é o Wallace e Darwin, então isso me chama muito a atenção, porque eu gosto muito disso, né, é a diferença das ciências, assim, do nosso paradigma de ciências biológicas é que as espécies, o nicho é uma característica, como o Ney falou, hoje em dia está na moda, vamos trabalhar com envelope de nichos, como é que chama, não sei o quê, fazer um macroecologia, mas muitas vezes, hoje em dia, eles sabem, né, os macroecólogos, você tem que buscar os dados não só das áreas de origem nativa, mas das áreas onde ela invadiu, de populações pequenas, e os paradigmas mudam, né, por isso que, assim, as predições em ecologia, às vezes, não são tão boas, e as hipóteses não são absolutas, porque a gente não delimita muito bem as nossas hipóteses, assim. Então, por um lado, bem o que o Ney falou, que são experimentos, né, naturais, vamos dizer assim, naturais, entre aspas, porque a invasão que eu, o Ney, trabalho, o André, acho que são invasões, assim, do ponto de vista antropogênico, né, mas, se você parar para pensar várias ideias, eu queria pegar assim, ó, pensar em ideias ecológicas mesmo, né, como uma ideia que o Ney mesmo falou ali, a ideia do Cliff Jones lá, e os colegas dele, sobre engenheiros ecossistêmicos, né, autogênicos, halogênicos, se você pegar lá, o Ney deu dois bons exemplos de efeito de massa, né, a gente tem efeitos per capita, né, envolve, além da ideia de engenheiros ecossistêmicos, a ideia do Keystone Species, do Robert Pine, né, que assim, por exemplo, um castor canadense aqui na Terra do Fogo, poucos indivíduos conseguem transformar vários riachos em um grande lago, e acabam com a área de floresta inteira no entorno, então eles modificam totalmente a composição da biota aquática, da biota terrestre, com poucos indivíduos, né. A gente tem uma série de ideias que poucos sabem, às vezes, disso, mas assim, a ideia ecológica original veio por causa de processo de invasão no Parque Yellowstone, porque eles introduziram um gamarídeo pequenininho lá, e eles começaram a estudar isso, e isso mudou toda a composição de fauna, de peixes, e composição, abundâncias de ursos, de aves, e efeito de cascata trófica. Então, essas ideias de moduladores de recursos da ecologia vieram por causa de fenômenos de invasão. Então, foi justamente a mesma ideia do que fez eu trabalhar, o Ney trabalhar, fez vários ecólogos terem ideias que viram empiricamente os efeitos das invasões biológicas, né? Tem esse lado, que é uma parte importante, André, que eu gosto muito, e eu, assim, gostaria de citar uma ideia que eu acho realmente, assim, duas, né, revolucionárias, assim, para entender questões ecológicas gerais e para entender também o fenômeno de invasão, acho que são ideias chaves, né? Primeiro, assim, que as invasões biológicas são fenômenos que ocorrem em escala de populações. A gente fala em espécies, mas são subconjuntos de populações de espécies, sempre. Então, muito da explicação, a gente pensa, por que que tal espécie invadiu? Não é. Por que que truta é ameaçada, às vezes, no lugar de origem, mas ela é invasora em vários outros lugares? Isso é muito comum, né? O pirarucu é ameaçado nas áreas de origem, mas ele invadiu toda a zona do Rio Madeira. Na Bolívia, hoje em dia, você tem 80% da pesca. Pesca baseada no pirarucu, que nem existia pesca comercial de água doce na Bolívia. Hoje em dia, eles exportam carne de pirarucu, por causa de uma invasão de criador conservacionista, né? Então, a gente tem uma série de impactos, assim, que ocorreram, que tem a ver com isso. Por quê? Porque você pegou um subconjunto de uma população, então, evoca ideias básicas de limnologia, de ecologia, de nicho, né? O nicho não é uma característica nem grineniana lá da casa do bicho, ou eutoniana da forma, da função do bicho, da profissão do bicho, né?
ou da planta. Não, tem a ver com uma característica inerente daquela população, daquela espécie, que evolui, o lixo evolui, ele muda, ele é dinâmico com o tempo, com o espaço. Então, são coisas importantes, né, da questão da escala, e que explicam, por exemplo, algumas coisas que parecem antagônicas, né, porque em alguns casos você refuta a hipótese da resistência biótica e aceita a aceitação biótica, porque é a escala que foi analisada, né? Um experimento de pequena escala, logicamente, você vai ver interação em tempo real. Em larga escala, dificilmente, as espécies podem coexistir no espaço, mas não se correlacionar no tempo, por exemplo, né? E várias outras coisas que o Ney já falou ali, são importantes. Agora, duas ideias que eu acho que são originais de ecologia de invasões, que eu acho que são muito boas mesmo, interessantes, são a questão, assim, e que são hipóteses alternativas para várias outras explicações para o fenômeno de invasão e para outros fenômenos ecológicos importantes, são a ideia da fusão invasora, é uma ideia que eu gosto muito, que assim, que o efeito, né, e a taxa de invasões pode tender a aumentar com as interações entre as não nativas, que é uma coisa que até a década, final da década de 90, ninguém tinha pensado nisso, todo mundo pensava, quanto mais espécie não nativa, menos chance de uma se estabelecer, né? Mas alguns dados têm mostrado que não. 1+1 pode ser igual a 3, né? O impacto pode ser sinérgico. E, para alguns casos, é fácil você pensar, né? Efeitos diretos, você tem interações mutualísticas que favorecem, se você já tem uma planta lá, ter um dispersor dela, para facilitar de sementes, por exemplo, um polinizador. Mas tem coisas muito mais complicadas do que isso, que são interessantes, que eu acho que são explicações legais. E outra questão que o André bem falou, eu sempre falo, né? A ação humana, né? Quando a gente fala de aceitação ou resistência, a pressão de propagos, assim, da onde vem os propagos, da onde vem esse uptake, quem tirou? Para peixe é muito comum, já é feita uma seleção artificial, primeiro. E seleciona os indivíduos mais resistentes, maiores, com maior fecundidade, maior vigor de híbrido, algumas vezes. E daí, depois, ele cai no ecossistema, num outro ecossistema que ele não evoluiu ali, e ele começa uma nova evolução. Então, assim, é um fenômeno extremamente complexo, se você pensar do ponto de vista do vetor, da retirada. São etapas, né? É um processo de invasão. E, por isso, eu acho que ele é interessante desse ponto de vista, assim, pensando na ação humana, né? Então, eu pensando em qualquer hipótese de invasão, a gente pensaria, tem o ecossistema, onde ela chega, que é uma questão do ambiente, vamos dizer, uma questão da espécie, né, ou do nicho daquela população, daquela espécie que está chegando, e tem a outra coisa do ser humano, que ele quer introduzir algumas vezes, né, ele quer. Então, para peixe, isso é muito comum, né, o pescador quer que tenha lá aquele peixe, então ele vai introduzir uma vez, fala para o amigo dele, vai introduzir outro, ele vai até que uma hora pode não ser viável durante um certo tempo, até que chega um subconjunto da população daquela espécie que vai ser viável, né, em uma circunstância, uma janela no espaço-tempo ali, ecológico daquele ecossistema. Então, são explicações muito interessantes. E outra coisa que eu gostaria de fechar falando assim, minha fala, também não vou entrar a fundo em cada uma dessas ideias, André, porque eu acho que a ideia é a gente discutir mais elas, né, que envolvem evolução, envolvem não só a ecologia, mas eu acho que a ciência de invasões tem uma coisa que eu gosto muito, assim, ela, dentro da ecologia, é uma linha que as pessoas têm se juntado para pensar nas hipóteses, e o que tem em comum entre as hipóteses, o que não tem, né, diferente de outras áreas da ecologia, que eu vejo, às vezes, as pessoas testando lá uma hipótese zumbi, que já se testou mil vezes, e refutou mil vezes, e o cara continua testando lá. Nas invasões, não, você viu, a regra dos 10%, todo mundo testa, você vê que não dá certo, vamos partir para outras ideias, né, vamos partir para um outro paradigma, então. Isso é uma coisa que eu acho bem elegante em ciência de invasões, né? E tem muitas coisas que eu acho que são falhas e que são difíceis mesmo, que é a questão, por exemplo, do impacto, né? A gente sabe que invasões, cada vez a gente tem mais espécies chegando. Isso, a gente não chega a assíntotas, né? Cada vez a gente aumenta a tecnologia, aumenta de várias formas, né, que proporcionam chegar a mais espécies, aumentar a diversidade local, criar homogeneização, criar outras coisas, mas assim, é fato. Chegam mais espécies. Agora, medir impacto é uma coisa que a gente pouco faz. Dessa porcentagem de espécies que chega, a gente não está medindo bem impacto. Eu posso contar no dedo das mãos, assim, bons experimentos, mas a gente sabe, já tentou fazer em conjunto com os experimentos. Então, são coisas fáceis você pensar um delineamento experimental para medir um impacto, de fato, né, as interações de impacto sinergético, antagônico e outras coisas que são realmente complexas e que vão
vai ser o que vai levar a gente a ver esse impacto, né, depois, saber o que, que vai ser a ameaça que o Dudjon fala lá, não sei o que. Se a gente, eu fico sempre pensando isso assim, será que não tem muito impacto ou será que a gente não mede muito bem o impacto? São coisas para a gente pensar. Boa. Essa é uma grande questão mesmo. Assim, grandíssima. Ô, Jean, eu vou aproveitar um ensejo aqui só para falar que o Adrian César até falou né, que espécies introduzidas podem ser vistas com experimento a longo prazo, né? Aquela coisa de experimento de transposição, né? O Adrian ressaltou isso aqui. O Ney falou muito bem, exatamente. Sim. São experimentos, né? São experimentos rodando. Que testam hipóteses antigas, né? Ideias do Darwin lá, que a gente está testando. Isso, porque são experimentos. Do Columbo, né? Do Darwin, tudo. Eu vi que tem várias perguntas, até a Luciana me chamou a atenção aqui no chat privado. Eu acho que a gente pode... Eu estou vendo, estou prestando atenção, e aí a gente vai voltar às perguntas. Porque eu acho que se a gente parar aqui, depois a gente vai perder o fio da meada da discussão aqui. Tá? Eu sei que também que a gente já está... O tempo voa mesmo na live, hein? Caramba, a gente já está falando aqui há mais de meia hora já. Eu até ia falar... Eu ia pegar esse gancho para a gente falar um pouquinho mais de processos evolutivos, né? Mas eu acho que vocês já abordaram esse assunto de certa forma, né? Isso me lembrou também, só para complementar, me lembrou também aquelas ideias de nicho que você falou, o desenvolvimento todo de nicho que teve ultimamente, e principalmente o Janssen, né, falando de ecological fitting, isso, assim, espécies invasoras talvez seja as principais evidências para mostrar esse ajuste ecológico, né, de ela ter essa bagagem evolutiva, e isso muitas vezes explicar aparentes paradoxos, né, dela existir no seu ambiente invadido, em locais completamente diferentes do ambiente nativo, ambientalmente falando. Né? Então, assim, tem todo esse interesse também para entender processos evolutivos. Mas eu acho que você falou uma coisa legal, Jean, dos impactos, que eu acho que a gente pode seguir por aí agora, né? Que talvez esse é o que mais chama atenção, né, para espécies invasoras, os impactos que elas causam no ambiente, que assim, muitas vezes é muito óbvio, como, por exemplo, a braquiária que fecha o rio, acaba com o riacho, ou o castor que vai lá e muda completamente, e outras vezes não é tão óbvio, outras vezes é mais dormente. Então, eu queria que vocês falassem um pouco sobre isso, de impacto de espécies invasoras. Então, vamos lá mudar agora, então, o Jean, depois o Ney. Não fala meia hora que a gente não tem mais meia hora, mas... Não, eu vou falar bem pouquinho, desculpa, eu me empolguei, eu sempre falo muito, você me corta aí. Cara, mas é conversa assim, entre amigos, cara, vamos seguir. Eu gosto do tema, né, principalmente falar de impacto, assim, é uma coisa que daria para falar muitas horas, realmente, assim, não meia hora, talvez uma hora, mas eu vou tentar falar pouco e fazer mais, assim, coisas que eu tenho essas indagações, assim, pensando em invasões como um todo, eu fico realmente tentado estudar isso, e são coisas difíceis mesmo de se medir impacto, né, de se inferir sobre impacto, ter evidência. Algumas, é bem o que você falou, assim, com invasões é meio 8-80, né, ou você tem uma evidência que é conspícua e que você é muito conspícua, você vê o impacto ali, né, ele é visual. Para plantas é muito comum, né, você vê aqui no Campos Gerais, aqui do lado de Curitiba, em Ponta Grossa, você tem uma invasão de pinos, teda, né, de pinos, em uma área de campo natural. Então, você passa lá, você vê, pô, não era para estar aqui, né? Uma área de campo milenar ali, e começa a nascer pinos, que é invasora de plantios, né? Braquiária em rio é muito fácil de você ver ali. É o que o Ney falou, acaba aqui do lado de casa. Tem um riozinho que desapareceu por causa de braquiária, né? Um riachinho desapareceu, não existe mais. Então, tem coisas que são muito comuns, né? Ou quando causa um grande impacto, econômico, né, como o caso do mexilhão dourado. Geralmente, assim, são engenheiras ecossistêmicas mesmo, né, de efeito de massa mesmo ali, né, isso é muito conspícuo. Agora, para outros grupos, e peixes é um grupo, assim, que eu vejo muito isso, assim, as evidências de impacto são pequenas, às vezes, pela quantidade de espécies que você tem registro, né, então pegar esse grupo de peixes ou de insetos, então, a quantidade de insetos que você tem chegando, invasores, mesmo a gente tendo barreiras sanitárias, etc., são muito, um número de espécies muito grande. A gente fez recentemente, eu tive a oportunidade de coordenar dois projetos
um da Floresta Atlântica, do capítulo do livro da Márcia, que eu vou fazer propaganda, que ela vai lançar dia 27 agora, né? Amanhã vai ter o lançamento do livro, que o André também tem um capítulo, e a gente tem um capítulo lá, e tem um capítulo que a gente fez agora, um artigo, que a gente foi convidado para uma edição especial da Trends em Ecology, né? E teve, a gente fez uma revisão sobre invasões na Amazônia, e eu fiquei surpreso com o número de espécies de peixe, só para peixe, com o número de espécies de peixe que a gente tem registro. Então, assim, eu não trabalho bastante na Amazônia, eu trabalho em alguns lugares ali, de Rondônia, colegas, mas a gente convidou o Jans e outras pessoas que trabalham em vários lugares, a Luz Fernanda, que trabalha na Bolívia, várias pessoas de vários países, e eu fiquei surpreso com a quantidade. Colômbia tem, sei lá, mais de 40 espécies exóticas, assim, já com registro de estabelecimento, praticamente. E de impacto, a gente não tem nada, quase nada, né? Apesar da gente achar que, pô, eu duvido que um pirarucu não cause um impacto, porque, assim, o efeito per capita esperado para um predador de topo e que tem uma biomassa alta, que cresce rápido, que vive muito, acho que é esperado ter impacto, mas realmente é diluído, difícil você mensurar isso e evidenciar, né? É muito de como você definir o impacto. E mais que isso, André, assim, o desafio, na minha opinião, isso eu queria até perguntar para o Ney também, assim, o que ele acha. Para mim, um dos grandes desafios da invasão, da ciência de invasões, é como todo, assim, a gente tem medido globalmente, você vê os relatórios globais, da IUCN, IPBS, outras coisas, você vê, tipo, não tem assíntota no número de espécies, etc., mas evidências de impacto são poucas espécies. São poucas espécies. E daí a minha pergunta, assim, e o nosso poder de predizer a nova invasão é muito baixo sempre. Predizer qual vai ser a nova invasora, tipo o mexilhão dourado, qual será? É muito pequeno nosso poder de predição. Assim, então, isso para mim é um desafio enorme, assim, gigante, e acho que é quase que o cálice dourado ali das invasões, né? A questão do impacto. E eu queria saber a opinião do Ney, sua também, sobre isso. Vocês trabalham com isso bastante, a gente tive a oportunidade de ter vocês como parceiros em experimentos aí, e agradeço muito, e a minha ideia é essa, assim, eu não sei mesmo qual que é a razão para isso. Será que a gente está medindo errado? Será que realmente é muito complicado? Ou são duas coisas ao mesmo tempo? É, legal. São desafios, né? Desafio. Ney, o que você acha, Ney? Deixar a palavra com você antes de comentar uma coisa, mas vou deixar com você. O Jean tem razão. É um problema, na verdade, porque, aliás, para isso vale a regra dos 10, né? Muitas são introduzidas, poucas se dão bem, dessas poucas causam impacto. Eu sempre parto do seguinte princípio: embora, de fato, poucas você consiga evidenciar esse impacto tremendo, mas são dois pontos aí, né? Primeiro, que você colocou muito bem, é difícil medir impacto. A que impacto você está se referindo, né? Então, você que eu digo, nós, né? Vou dar um exemplo. Nós trabalhamos aí com a macrófita que eu citei lá, Hydrilla verticillata. Nós não conseguimos evidenciar até agora, pelas métricas que nós usamos, você usa a espécie nativa como um controle e você não, tipo assim, aparentemente ela não afeta a fauna de peixes, de invertebrados, muda a composição, mas, enfim, muito difícil falar sobre, mas nós sabemos os impactos que ela está tendo, econômicos, por exemplo. Então, a gente não pode esquecer essa outra faceta, né? Os impactos econômicos. E impactos que nós não conseguimos medir, por exemplo, nós medimos mudança em composição de espécies nativas. Isso, para mim, é um impacto também, né? Então, ela não decresce a riqueza, mas decresce a composição. Esse é um fator que deve ser levado em consideração. Essa planta, ela onde, por exemplo, ela coloniza locais que antes não eram colonizados por outra planta. Mas nós sabemos, de acordo com o que nós já discutimos na primeira parte dessa live, que rapidamente, você colocou muito bem, essas plantas passam por mudanças e tem evidências de que em poucas décadas as espécies mudam geneticamente, inclusive, o que explica essa defasagem de invasões. Então, essa planta, nessa condição, ao invadir habitats que ela não invadia antes, lá nós não sabemos qual vai ser o impacto. Você falou muito bem, Jean, não dá para a gente saber o que vai... Nesse caso, qual é o nosso poder de predição? Não sei, né? Bom, então, esse é um lado, realmente é muito difícil medir impacto. A segunda questão que eu queria colocar é o seguinte, e aí tem a ver com a regra dos 10, que eu já falei no começo. Realmente são poucas que causam, mas quando elas causam, a coisa é feia, né? Então, com espécie invasora, sempre, e nós colocamos isso, né, Jean, você principalmente, a gente sabe disso, a ciência das invasões, o que funciona é o princípio da precaução, porque como você não sabe o que cada uma vai causar, e as que causam, nós sabemos que realmente são demoníacas,
o princípio da precaução é o que vale. Né? Então, essa justificativa, que eu sei que você não dá, mas muita gente dá, fala, ah, são poucas que causam. Sim, são poucas, mas quando elas causam, o impacto é muito grande. E por falar em impacto, né? Aí, será que tem dados sobre isso? Quem tem aula comigo sabe que eu gosto muito de meta-análise. O André sabe disso, o Jean também sabe. Eu acho que a meta-análise é uma ferramenta fantástica, usada na medicina e na ecologia há muito tempo, em várias áreas do conhecimento. Meta-análise, para mim, é uma ferramenta e tanto. Porque, eu conheço um estudo que mostrou impacto, o outro não mostrou. Tá, vamos fazer uma meta-análise para ver? E as meta-análises também têm duas considerações. O Jean conhece também, certamente, várias meta-análises mostrando que os impactos são significativamente diferentes do zero, por assim dizer. Né? Os impactos ocorrem. E são impactos negativos. Isso com base em meta-análise. Não só, olha, isso é interessante, não só de animal, a gente pode pensar predador, mas e planta também, tá certo? E olha que eu coloco aí uma questão importante. Eu, particularmente, me corrija se eu estiver errado, plateia, eu acho que, dependendo do fator que você vai analisar, ou da questão que você tem, a meta-análise é limitada. E no caso de invasões, eu acho que ela é limitada, vou dizer por quê. Vamos supor que você não encontra, através de uma análise, impacto de determinada de espécie invasora sobre um determinado fator. Mas, se você for olhar, tem vários estudos de caso que normalmente mostram impactos negativos, positivos, e aí fica ali, não deu diferença. Mas, peraí, isso não quer dizer que não tem impacto. Quer dizer que causou impactos em vários locais. Então, vamos lá, trazer a questão do vírus. O vírus tem um impacto pequeno na população. Então, vou introduzir, não tem problema. Né? Seria mais ou menos esse raciocínio. Não. Então, a meta-análise, nesse aspecto, eu acho que ela tem certas limitações, por conta disso que eu coloquei. Tá? Mesmo assim, a despeito disso, existem várias meta-análises evidenciando impacto significativo. Então, veja só como é importante. Né? Meta-análises muito robustas, tá certo? Esse é um ponto. Segundo ponto, pegando os dados da IUCN sobre extinções, nas últimas centenas de anos que eles registram isso, claro que não existia antes, mas eles têm registrado hoje, né? E as possíveis causas. A maior parte das extinções, e para mim foi até uma surpresa, um trabalho que saiu agora em 2019, causadas por espécies, eles fizeram essa comparação, achei bem legal, por espécies invasoras, né? E exóticas, comparativamente a nativas, porque aí você pode falar, espécie invasora tem nativa também, negativo, é 10 vezes maior, chega a ser 10 vezes maior causada por espécie exótica invasora do que quando uma nativa se torna invasora. Então, veja, é um dado muito robusto. E, Jean e André, o que eu acho mais impressionante é que isso se repetiu para plantas, o que vai contra o que eu mesmo dava em aula até outro dia, falava assim, planta exótica invasora não causa extinção. Não é o que esses dados mais recentes mostram. Né? Para populações pequenas, por exemplo, de plantas nativas, ocorre também o deslocamento e extinções locais. Claro que isso aí é mais grave em ilhas, mas ocorre. De tal forma que eu diria o seguinte, que existem evidências robustas de que os impactos de invasoras exóticas ocorrem em vários grupos, inclusive plantas com as quais eu trabalho. Né? Muitas vezes não ocorre, mas pela nossa impossibilidade de prever, funciona o princípio da precaução, não é? E assim nós vamos seguindo. Acho que em geral era isso, André. Legal. É que, assim, só se vocês me permitem, né, coisas que são relevantes de falar, eu acho que, assim, o impacto é problemático, como o Jean falou, que é impacto em relação ao quê, né? É o parâmetro. Exato. Isso que tem a ver com o que você falou da meta-análise, que até o Bini comentou aqui. Ô, Bini, que prazer ter você aqui. Saudade também. O Bini comentou que muitas vezes o problema é do analista, não da meta-análise em si, né? De como você colocar esse dado na própria técnica meta-analítica, digamos assim. Mas, assim, para mim, eu também pode me corrigir se está errado. Para mim, é um consenso. Que o principal impacto das espécies invasoras já é consenso na diminuição da diversidade global, no processo de homogeneização biótica. E isso, assim, muitos artigos mostram. A gente fez lá o número especial da Hidro, ano passado, fazer uma autopropaganda aqui, né? Em 2020, um número especial da Hidro todo sobre homogeneização biótica, né? Isso é... Onde a espécie invasora, a espécie exótica, se torna invasora, né? É quase que certo que vai ter homogeneização biótica.
Agora, claro, pode depender da escala, da métrica. Muitas vezes você usar a métrica só de riqueza de espécies, né, de biodiversidade, está errado. Isso o Velende fala no trabalho dele, lá do paradoxo da conservação da biodiversidade, né? O exemplo mais emblemático que tem é que se você considerar as espécies de aves da Nova Zelândia, depois o ser humano entrar na Nova Zelândia, aumentou um monte as espécies de aves, mas praticamente extinguiu quase todas as endêmicas, né? As que não voavam. Né? Então, assim, isso são as mesmas no globo todo. Viu, André? Isso, pode falar, não, hein? Pode falar. Desculpa, fala depois, eu quero não, fazer um comentário. É só complementar. Isso é ressaltado pela imprevisibilidade que se tem ao tentar prever se a espécie vai se tornar invasora ou não. Porque também, cada vez mais, a gente está tendo esse consenso que as condições do ambiente onde a espécie ocorre no seu ambiente natural, nativo, não prevê onde ela vai ocorrer num cenário de invasão. Se ela for introduzida, tiver pressão de propágulo suficiente, tiver uma seleção artificial, pegar indivíduos, uma subpopulação já adequada para o ser humano, para os propósitos do ser humano. Né? Então, isso aumenta a imprevisibilidade aumenta gigantescamente. Então, é isso que eu ia falar, né? Não, eu só queria complementar, talvez a minha colocação sobre a meta-análise tenha sido mal interpretada ou eu não soube colocar. O que eu quero dizer é o seguinte, a falta de resultado significativo não é justificativa para você, isso que eu quis colocar simplesmente, né? Então, não deve funcionar como justificativa para você defender, como muitos falam, introdução de espécies não tem problema. Não é por... esse é o meu ponto de vista. Então, não é falha da... Não foi isso que eu quis dizer, falha da meta-análise. Eu falei que, nesse sentido, a falta de resultado significativo, por assim dizer, não é justificativa para que ela seja introduzida. Porque, se você for ver, em vários ecossistemas, ela provoca o efeito negativo. Então, para que introduzir? Então, eu acho que foi isso que eu quis colocar com a meta-análise, não é falha da meta-análise. Agora, tem um ponto interessante, e aí eu vou confirmar o que o Bini falou para você. Sai um trabalho agora, eu posso até mandar para o Maurício, se não foi ele que mandou para mim, inclusive, talvez tenha sido o Jean ou você, não lembro. Sabe agora, recentemente, trabalho mostrando que é o contrário, né? As meta-análises, o cara pegou um trabalho meta-análise sobre impacto de invasora, reanalisou alguns dados e mostrou que as meta-análises até subestimam o impacto. Ou seja, o problema é pior do que mostram as meta-análises aí. Então, nesse ponto, o Bini tem razão. Os caras estão fazendo meta-análise, estão... Os caras, assim, não vamos generalizar, mas muitas meta-análises e algumas importantes têm sido feitas, elas têm subestimado por um problema de quem faz a análise. Né? Um trabalho recente mostrou isso. Ou seja, é pior ainda do que mostram as meta-análises. Sim. Né? Isso. Pode falar, gente. Só uma colocação. Talvez a minha provocação não foi talvez bem acurada, talvez, né? Porque... vocês falaram muito bem, e assim, há consenso, né? Há consenso, tanto que é que todos os protocolos falam uma coisa é impacto, outra coisa é risco, né? Nunca existe risco zero. Assim, pensar numa plataforma de petróleo, a gente pode criar todos os mecanismos possíveis, né, de prevenção para a explosão, e nunca vai ser risco zero, nunca. Ninguém trabalha, nenhuma empresa de seguro trabalha com risco zero, nenhuma, né? Por isso, simplesmente por isso. E para invasões, acho que é muito isso, é o o princípio da precaução tem que ser evocado, porque o que seria o ideal é o que você falou, né? Existe consenso, a gente sabe qual que é o ideal. Evitar novas introduções, porque não precisa... E outra coisa importante, impacto pode ocorrer sem invadir. Só uma exótica chegar ali, mesmo sem se estabelecer, ela pode causar impacto. Tá? Eu conheço vários exemplos locais, sei lá, é fácil pensar para um limnólogo, né? Imagina um lago raso, que você tem uma alta pressão de propágulos, de bichos escapando, predadores de topo, bagre africano, escapando para um lago raso. Ele pode nem reproduzir, não precisa reproduzir, mas ele cresce. Né? A gente tem Silurus glanis capturado aqui, que é um bagre europeu capturado, que o professor da Univale ali pegou quando ele tinha 1 quilo. E foram capturados 2 indivíduos com 30 quilos. Então, assim, 30 anos depois, pô, o bicho está lá comendo, tá? Tá interagindo, mesmo não reproduzindo, provavelmente não reproduzindo, né? Mas, assim, algum impacto tá tendo. E a minha questão é assim, ok, a gente sabe que evitar é a melhor coisa, evitar, mas a gente não tem feito isso, a gente não consegue evitar, cada vez chegam mais invasoras, tipo,
crescimento é exponencial, mais espécies exóticas, né? Não vou nem entrar no caso de ser invasor, mas registros de exóticas só cresce. E o ideal seria a gente evitar. Então, assim, o meu ponto é esse. Se a gente não evita, e a gente sabe que deveria evitar, seria interessante a gente tentar prever quais dessas que estão chegando que vai ser a mais arriscada, de maior risco, né? Não talvez de impacto, mas talvez de maior risco de causar problemas sérios, né? Isso é um desafio grande, eu acho, né? Nessa perspectiva. Um bom direcionamento de pesquisa, né? Um bom direcionamento de pesquisa, isso aí. É um bom direcionamento, eu acho. Agora... outra coisa que eu acho um bom direcionamento, que ninguém fala, é taxonomia, né? O Ney falou quanto tempo ficou identificando braquiária, a gente identificando aqui Opsanus beta como uma espécie nativa. Tipo, assim, e a gente não está investindo, a gente está investindo em ecologia, em meta-análise, em macroecologia, mas não investe em taxonomia alfa, às vezes, que é a solução para você detectar quem está chegando, da onde. Sim. Então, assim, eu estou vendo as perguntas aqui, mas eu vou pegar o gancho que o Almir Cunico colocou ali, ó, como colocar no senso comum os impactos negativos sobre a biodiversidade, né? Quando os impactos econômicos são exaltados e simulados por todos. Então, só para pedir para vocês contribuírem nesse aspecto, como a gente comunicar com a sociedade de impactos negativos que invasoras têm, de risco, de impactos desconhecidos, como é que a gente comunica isso com a sociedade num momento que de tanto negacionismo científico, né, num momento que cada vez mais a gente vê a boiada passando aí, e queria que vocês contribuíssem. O que a gente pode fazer como cientista e cidadão? Né? Assim, não tem como a gente ficar mais parado onde está, né? O que nós podemos fazer como cidadão para comunicar à sociedade sobre o risco e impacto de espécies invasoras. Então, Ney, você começa com essa? Posso falar. Na verdade, eu não sei o que falar, porque eu sabia que alguém ia perguntar isso, né? Se nós soubéssemos como agir... Não, porque sempre que a gente fala sobre espécies invasoras, sobre conservação da biodiversidade, é uma pergunta fatal. E não existe fórmula, nós sabemos disso, senão nós estaríamos um mundo muito melhor. Nós não estaríamos vendo a boiada passar, como você bem falou, André. Aliás, eu ensaiei essa boiada passar, você falou antes. Porque todo mundo, é óbvio, né, que todo mundo está vendo a boiada passar. Mas uma coisa, Almir, sinceramente, o que nós podemos fazer, primeiramente, eu acho que nós, enquanto ecólogos, é muito difícil você convencer, mas nós temos que fazer esse trabalho. Você, o Jean, o Ângelo, o Agostinho fazem muito bem. É muito difícil você convencer de que tilápia faz mal, entre aspas, né? Tilápia é uma invasora que vai provocar problema, todo mundo come tilápia. No entanto, é muito fácil um outro lado que aí nós estamos, não sei se eu posso dizer que nós, mas as nossas tentativas são falhas, mas que é muito mais apelativo, espécies que são invasoras, começar por aí, são exóticas, são invasoras e tem uma, digamos, são muito, não são queridinhas dos humanos. Eu estou agora, nesse momento, em Araraquara, no interior de São Paulo. Vocês não sabem, a minha mãe tem um quintal grande. Há anos, a tragédia que é para ela, para a vizinhança, para a cidade inteira, o tal do caramujo africano. Eles odeiam. Então, a gente pode começar por aí, por exemplo. Né? Claro, vocês vão falar da tilápia, mas nós deveríamos, simultaneamente, bater nessa tecla. O vírus, o Jean falou muito bem, é uma exótica invasora. Pegar essa questão das doenças, nós estamos perdendo esse bonde, né? Nós vamos continuar perdendo porque é muito difícil, tendo em vista que hoje tem questões, nós regredimos. Então, hoje, olha que impressionante, gente. Hoje é muito difícil falar sobre espécie invasora, os problemas de espécie invasora, porque nós estamos lá atrás, a gente tem que falar que nós temos que falar que é importante não derrubar a Amazônia. Nós temos que falar que é importante usar a máscara como a... Olha onde é que nós estamos. No meio disso tudo, a gente vai falar sobre invasor, então é muito difícil, porque a boiada realmente está passando. Agora, num mundo ideal, 10 anos atrás, ou quem sabe no futuro, talvez um caminho seja esse. Né? Nós nos debatemos muito com essas espécies que são problemáticas e com as quais nós trabalhamos, mas nós esquecemos daquelas, e talvez esse seja um caminho, daquelas que são vistas realmente como muito... Mas, não é essa palavra que eu queria usar, mas como um problema pela sociedade, talvez começar por aí, né? E as doenças são uma delas, o caramujo africano, e tem várias outras espécies que a gente poderia colocar. Como?
Aí eu não sei quais são os caminhos, mas talvez em função da boiada passando, eu nunca vi tanto cientista envolvido, inclusive com legisladores. Eu nunca vi um monte de gente. Né? A água, digamos, subiu muito, bateu aqui no pescoço e agora a gente tem que aprender a nadar. E tem, as pessoas estão muito engajadas. Esse é um aprendizado que vai, eu espero que fique depois dessa praga da pandemia. Então, junto com isso, talvez seja o caso de a gente voltar a debater a questão. Gente, não tem outro jeito se não for pela legislação. Não adianta falar, não tem outro jeito. E para implicar, para mudar a legislação, tem que se aproximar dos políticos. E tem que se aproximar de quem faz de fato. Aí o Jean tem muito mais propriedade do que eu para falar sobre isso. Aí tem educação ambiental. Não sei falar sobre isso, Jean. O Jean vai lá falar com os caras que criam peixe, se aproxima já em nível estadual dos órgãos ambientais. Digamos, essa é uma outra linha que tem que ser seguida, não é? Eu sou muito fraco nisso, gente. Por isso que já de início eu falo, olha, não sei, eu sou fraco demais. Né? Realmente, o Jean tem muito mais experiência do que eu, Jean. Jean, não sei se eu sou... antes de você falar, desculpa. Não sei se eu sou forte. Não, uma coisa, só para terminar, o Jean falou assim, eu aprendi muito com o Ney, ouvindo as palavras... Obrigado por você ter falado isso, Jean. Eu não acredito nisso que você... É verdade. Mas eu vou dizer uma coisa. Eu, sinceramente, e eu falo isso para todo mundo, eu aprendo muito com as suas palestras, além das teorias que você trata muito bem, você é uma pessoa... Eu já falei isso para você também. Você e o Ângelo Agostinho são pessoas que são, digamos, além da teoria que vocês têm, vocês são batalhadores. Vocês vão atrás, mostram, vão onde for preciso. Isso é mais do que nunca necessário, é mais do que necessário esse tipo de coisa. Então, o Jean, nesse sentido, eu aprendo muito com ele. Queria ouvir o que ele fala. Ô, Jean, assim, eu sei que você vai falar, eu sei que você vai falar de tilápia, e aí o Antônio Camargo colocou lá o que acha da naturalização de espécies exóticas como a tilápia, tá? Eu só queria comentar antes, tira a jaqueta, regaça a manga aí, tá? Antes de você falar, só avisar o pessoal do YouTube, agradecer muito, né, que eu tô vendo que tem várias considerações, e assim, eu não esqueci das perguntas anteriores, tá, vocês ficam tranquilos, então, Almir, obrigado pelo direcionamento aí, o Antônio Camargo também, e depois a gente vai passar pelas perguntas novamente, tá, Jean? Bom, primeiramente eu tenho que, eu ganhei minha semana, né, escutar o Ney falar um negócio desse aí. Para mim, vale mais do que 200 papers na Nature e na Science, para mim, porque de verdade a gente trabalha para isso, né, Ney? Tentamos, né? Assim, eu não sou eu, é um laboratório, são poucos alunos, mas bem engajados, todos eles ali no laboratório, brigando comigo. E a gente tenta realmente fazer tudo que a gente pode em todos os níveis, isso é verdade, eu gasto bastante tempo com isso, Ney. Mas eu não acho que eu sou tão forte, e não acho que eu tenha solução mágica também, mas a gente gasta energia com isso, porque a gente acredita nisso. Eu acredito que não basta fazer ciência hoje em dia, a gente tem que traduzir a informação, né? E agradeço a participação do Almir, que é meu parceiro aí de trabalhos, né? A gente tem bons trabalhos mostrando impactos, evidências de impactos de tilápia em ambiente natural, inclusive. Pressão de propagos, tudo que a gente falou, a gente está testando, e com tilápia também, né, então assim, por um lado a gente fala não tem impacto, a gente acabou de fazer uma revisão, a gente tem mais 50 artigos publicados que mostram evidência de oreocromos, que é a tilápia mais cultivada do Brasil, evidências de impacto direto, né, assim, então assim, há consenso nisso também, né. Agora, Almir, a primeira solução para mim é a gente não fazer isso de tentar polarizar, né, que é o que o outro lado do setor produtivo tenta fazer, né, bipolarizar, né, tornar isso zero ou um, a economia versus ecologia, isso não existe mais, acho, faz décadas, né, desde o trabalho do Robert Constanza lá de 1997, já que a gente gosta de citar trabalho aí, vamos lembrar, então, o Constanza já fez isso em 1997, lá no... O capital, todo o capital econômico vem com uma base sólida do capital natural. Não existe como você ter tilápia. A tilápia só existe porque eles tentam domesticar, né, há mais de 1000 anos. Né, é o peixe que está lá na Bíblia. Mas ela não é galinha, não é domesticada. Quando ela escapa para o ambiente natural, né, ela não desaparece igual a galinha rapidamente. Né, não é predada. Não, ela sobrevive. A gente tem evidência. Ninguém me contou isso. Né? Ontem eu dei uma palestra
no curso de engenharia pesqueira da UniOeste, né? E eu mostrei várias fotos, desde quando eu era criancinha, lá pegando tilápia no rio. E a gente tem evidências disso por toda parte. Se você fizer uma busca simples no YouTube, você vai ver. Né? E no Pará, o pessoal é tradicional pescar tilápia no rio urbano e comer. É uma nova rota de dispersão de poluentes para humanos. E ninguém fala isso. Né? Ninguém fala que a tilápia é uma rota. Isso eu vou falar aqui em primeira mão, mas ela é uma rota evidente. Né? Eu conheço em Rondônia, rios urbanos, eu, quando era criança, pescava em Ribeirão Preto, no rio Ribeirão, lá no ambiente urbano, a tilápia vai bem, é talvez das poucas espécies que sobrevive à poluição, muito bem, porque ela é selecionada. E daí o ribeirinho vai lá, pesca e come, e vende. Né? E quantos poluentes tem isso aí? É uma nova rota. Né? São desafios para a gente estudar. Assim, tem uma série de questões. Agora, a principal coisa que eu acho que a gente tem que fazer é despolarizar, porque, assim, quando a gente fala, não é nesse nível. Eu não sou contra tilápia, eu não sou contra a criação de tilápia. É, agora, falar que tilápia é naturalizada, ou querer naturalizar por decreto, são coisas, assim, que são estúpidas mesmo. Eu não sei, não tenho muito o que discutir, na minha opinião, né? Assim, a gente mostra com dados, com evidências. E, recentemente, eu me vi em situações assim, surreais mesmo, que eu jamais imaginei, por conta de pessoas que têm má fé, inclusive, né? Porque daí o outro lado que faz tenta polarizar. As pessoas que não acreditam, não querem acreditar que são religiosos ali daquela espécie de peixe, isso é comum, não só com tilápia, com pesca esportiva também, né? Tucunaré no Brasil é muito comum. Você vai discutir com o pescador para ele ajudar a exterminar o tucunaré que ele mesmo soltou ali, o cara vai... para querer exterminar você, não o tucunaré, né, porque é o santo graal dele, o tucunaré, é o que ele gosta, aquela sensação de pescar, quem pesca sabe, para o agricultor que tem o ganha-pão dele, é aquilo, assim, o que eu postulo é o problema, por que não criar em sistema intensivo, né, evitando o escape, são coisas assim, evitar escapar, porque o agricultor não quer perder dinheiro, por que que ele deixa escapar um monte de indivíduos, ele não sabe nem calcular. O Almir sabe bem, ele está lá na mesma universidade que eu, em Palotina, que é o maior produtor de tilápia do Brasil. E a gente sabe que os caras não sabem nem quantas tilápias eles têm no tanque. Um tanque escavado, eles não sabem. Tá? Você pergunta quantas tilápias, quantos indivíduos você tem por metro quadrado. E eles não sabem estimar. Poucos sabem. O criador mesmo, que está cultivando, lógico, o zootécnico sabe, mas o cara que está cultivando, que está criando, ele não sabe, ele solta lá o quanto que o cara da Embrapa falou... e dá o tanto de ração que o cara fala, e vai escapando para o sistema natural, ninguém está vendo o que está escapando, em várias fases, né? Alguns indivíduos engordam e outros escapam, então assim, tem uma série de coisas, e vou contar sumariamente uma história, né? Então agora, há pouco tempo atrás, a gente publicou uma nota falando do novo zoneamento ali, de um decreto, e teve pessoas do setor zootécnico que escreveram uma e-letter, né? uma como se fosse um chat na revista Science Magazine, lá a gente publicou uma nota, uma letter que passa pelo sistema editorial, etc., tem DOI, tem todo o processo rigoroso que passa por uma revista desse calibre, e os caras escreveram uma nota e divulgaram essa nota de uma forma que eu jamais conseguiria divulgar qualquer artigo meu. Pessoas que tinham envolvido juízo de valor, né? Dentro dessa nota tinha um cara que é o presidente da maior associação de aquicultores do Brasil. Eles escreveram como se fosse um artigo que a tilápia não causava impacto, que era o maior produto da aquacultura do Brasil e da América Latina. Basicamente isso. Eu vou falar assim, eu vi a manchete. Artigo publicado na Science mostra que tilápia não causa impacto. Era uma... E eles venderam como um artigo. Eu vi. Era um chat sobre a notinha de vocês, né? Então, assim, a gente publicou recentemente, quem quiser, não vou entrar em detalhes, tem uma matéria que a gente tentou fechar o assunto no site do OECO, né, é um site de conservação que eu gosto muito, e a gente escreveu, né, com os meus alunos, contando sobre essa história, que é uma forma, Almir, eu acho que é uma forma, você contar o que as pessoas estão fazendo, como elas estão fazendo, agindo de má fé e desviando e polarizando coisas que não é o que a gente fala, né. Eu nunca falei que eu sou contra criar tilápias, sou contra criar tilápias em tanques-redes, em águas públicas, isso eu sou contra. Agora, se o cara quiser criar na propriedade particular dele e não deixar escapar, que é o que não acontece. Então, é mal, a aquicultura ela é bem programada para questões de produção, mas para questões de meio ambiente e sustentabilidade, que é o que prega todos os protocolos da FAO, todos os protocolos
que os zootécnicos têm também que cumprir, eles não estão cumprindo. É verdade. Então, assim, eu encerro o meu assunto falando sobre tilápia, sobre isso. E naturalização de tilápia, nem, acho que nem tem o que falar, né? Assim, é você querer quebrar a mesa do tabuleiro. Você está jogando xadrez e você vai lá e dá uma marretada na mesa. Apelando, né? É, totalmente. É, eu acho que até esse assunto, né, já talvez a gente vá falar mais dele em outra live, né? É uma novela mexicana. É, vamos falar um pouco mais dele. Mas, assim, o que eu gostaria de destacar nesse aspecto também, nesse nosso último assunto, é aquela questão que eu acho que a gente tem falhado, talvez, de fazer uma defesa do nosso patrimônio natural, da biodiversidade natural, que já é o consenso que espécies invasoras causam homogeneização, isso, sim, e é um grande risco. Não é que é consenso, caiu um invasor aqui homogeneizou, mas é o risco, né, que a gente estava falando aqui. Você aumenta muitíssimo o risco de homogeneização biótica e extinção de espécies endêmicas. Isso é uma perda de patrimônio natural, de biodiversidade gigantesco. Acho que a gente tem falhado nessa comunicação, talvez, né, de proteger o nosso patrimônio genético de biodiversidade e promover ele, inclusive economicamente. Né? Então, essa é uma questão também que eu fico pensando. Não é muito mais valor agregado se você tem um produto de cultivo, vamos falar de peixe, que é mais comum de pensar aqui, de ecologia aquática, não é muito mais valor agregado o cara vem para uma cidade aqui do Paraná, ele vai comer um peixe que é aqui do Paraná. Ele fala, ó, esse aqui só existe aqui. Você valoriza o produto, você entende? Ele não vai comer tilápia. Ele vai comer um lambari que só existe no Iguaçu, que tem uma diversidade de lambaris gigantesca. Você vai para a Amazônia, você vai e come o peixe daquela região, daquela sub-bacia. Da sub-bacia, não estou nem falando da macro, né? Você valorizar as diferenças regionais, talvez seja um argumento econômico que aumenta o valor agregado gigante. Mas claro, como o Almir já comentou algumas coisas ali, né? Isso não interessa quem visa lucro a curto prazo, né? Os grandes produtores que visam lucro a curto prazo, para ele é interessante é homogeneizar. Agora, para distribuição de renda, que tem a ver com um dos objetivos do desenvolvimento sustentável da ONU, né, para uma melhor distribuição de renda, a gente precisa bater nessa tecla, né, de valorizar o local, de envolver pessoas locais nessa participação econômica. Né? André, esse é um caminho que... Se você me permite, assim, a gente sabe disso, André, a gente sabe o que acontece, assim, aqui são coisas que eu não queria nem quero entrar muito em detalhes, porque eu não gosto, na verdade, assim, eu não gosto dessas discussões de lá, tem gente que acha que eu gosto, porque eu tô no meio, assim, mas eu não gosto, prefiro falar de ecologia, de teoria, prefiro, vocês sabem, vocês são meus amigos, sabem, mas o que acontece, é que os caras jogam tão sujo, porque, assim, são, o que tá por detrás não é um ou dois produtores, nem isso, não é um grande produtor, ou grandes commodities, assim, pensando na tilápia. O que está por detrás disso são os insumos, né? São grandes corporações internacionais, que se você olhar, vem de Israel, de grandes corporações que têm coisas, às vezes, não é teoria da conspiração, vai ver de onde são as indústrias, grandes indústrias de tecnologia de ração de tilápia, de insumos, né? Em diversos níveis, hormônios, de outras coisas, não são aqui do Brasil. Então, assim, existe lobby, a gente sabe, existem outras coisas por detrás disso, né? Eu falei de forma geral mesmo. Queridos, eu acho que a gente pode ir agora dando uma retomada nas perguntas aqui. Né? Vocês querem comentar mais alguma coisa sobre esse assunto ou vamos retomando aqui? Pode retomar, André. Beleza. Estou passando aqui, daí o pessoal está me ajudando, né? A Irma e o Rafael aí estão me ajudando. Deixa eu passar aqui, passar as boas tardes. Muito obrigado mais uma vez, né? Estou vendo que tem bastante gente conhecida. Gente que eu não conheço pessoalmente, né? Agradeço ali, o pessoal tá aqui na live. A Fernanda pergunta, então, Gina, talvez você saiba melhor dizer isso aí. A Fernanda pergunta como é que está a literatura científica de invasão de micro-organismos. O Ney também trabalha com plantas, mas você sabe mais disso? Eu acredito que isso tem mais a ver com a invisibilidade, né, Gina? Se você quiser comentar com isso aí, Ney também. Sim. Você quer falar primeiro, Ney? Ô, Fernanda, bom te ver também. Fernanda. Oi, Fernanda. Não, o que ocorre é que realmente a invisibilidade é clara nesse sentido. A literatura, todas as vezes que a gente lê trabalhos de síntese sobre invasões, é um dos comentários que se faz. Quer dizer, sabe-se muito pouco sobre micro-organismos, de uma forma geral, né?
Então, certamente isso é subestimado, certamente isso é subestimado. Se com peixe é difícil, com planta, imagina como em relação a micro-organismos. Já é uma questão clara em relação a isso, né? Existe uma subestimativa, a subestimativa é muito grande. E, por conseguinte, não se sabe os impactos que estão ocorrendo também, né? Já não sei se você quer complementar. Ah, Fernanda, eu agradeço a sua pergunta, ela é muito pertinente. Eu vou ser bem honesto com você, assim, se eu fosse começar do zero minha carreira hoje, se eu começasse, tivesse que escolher, pudesse escolher uma coisa, já se começa do zero, eu ia estudar isso aí, micro-organismos e aquáticos especificamente, porque assim, é o que o Ney falou, eu acho que é uma nova fronteira, né, é uma nova fronteira, assim, de uma lacuna gigantesca, e eu não tenho dúvidas que existem até algumas explicações para os fenômenos de invasão que tem a ver com micro-organismos, né? O André comentou, o Luiz Bezerra estava aí, ele tinha algumas hipóteses sobre identificação, né? Que era tipo, mudanças nas dinâmicas dos ecossistemas, levando para a região bentônica, né? E nesse sentido, micro-organismos fazem todo sentido, né? Ciclagem de nutrientes e outras coisas que podem explicar coisas que a gente não está nem observando, mas que talvez sejam chaves para outras coisas macroscópicas que a gente tá vendo, né? Talvez a gente explique melhores mecanismos, né? Só um indicativo indireto disso. Por exemplo, essas espécies todas que chegam, introduzidas de outros continentes, você acha que não vem bactéria, vírus, não vem? Óbvio que vem. Óbvio que vem. Nós estamos vendo que efetivamente nos causa um problema, que é o caso agora da pandemia e alguns outros aí, né? Ou no caso daquela espécie, a parasita de peixe lá, como é que se chama, Jean? Que você... É Lernia, né? Sim. São os exemplos que nós conseguimos ver porque nos causam impactos visíveis. Direto, né? Mas imagina, todas essas espécies estão chegando, é óbvio que elas trazem a microbiota junto, é óbvio. É, então, essas espécies de micro-organismos não estão por aí? Claro que sim, é que ninguém estuda, na verdade. Então, é óbvio, é subestimado, Fernando, não tem a menor dúvida. E a invisibilidade, que você bem falou, tem a ver com a invasibilidade, né? O que a gente não está vendo está invadindo mais rápido do que a gente está vendo. Esse é outro ponto. É. A Eneida faz uma pergunta aqui, Ney, de aceitação biótica, que você falou, é uma se tem alguma relação com a dinâmica do ecossistema. Isso é relevante essa pergunta, eu não sei dizer. O que você acha, Ney? Olha, o Eneida, obrigado pela pergunta. Tudo bem, antes de mais nada. Obrigado pela pergunta. Eu vou te falar assim, eu nunca li especificamente sobre essa associação com ambientes temporários, mas eu vou te dizer, olha, aparentemente não tem a ver com a dinâmica do ecossistema, porque os exemplos que eu tenho são exemplos tão extremos como, vou te dar exemplo ambiente aquático, tão extremos quanto lagos de regiões temperadas que, digamos, o nível d'água é constante, planícies de inundação, no caso que tem oscilações tremendas de nível d'água, já tem sido demonstrado, e com base numa quantidade de espécies muito grande, no caso do Rio Paraná, por exemplo, são dezenas de espécies introduzidas junto com dezenas de espécies nativas, então não é um N muito, muito pequeno. E um outro exemplo extremo, por exemplo, vegetação ripária, que você sabe que sofre distúrbios muito grandes, e parte do ano fica seca, inclusive, depois é alagada. Então, olha, tanto quanto eu saiba, eu não vejo, eu desconheço uma associação entre aceitação biótica e a dinâmica do ecossistema. Aparentemente, ela ocorre em diferentes tipos de ecossistemas, ecossistemas com flutuações muito grandes, ecossistemas mais constantes ao longo do ano, pelo menos essa é a minha visão, né, com base na literatura que eu conheço sobre isso. Aproveitar o ensejo, tem uma pergunta do Lucas antes, mas eu vou pedir para colocar a pergunta da Fernanda, que tem a ver com aceitação biótica também, ó. Se puder colocar, acho que em alguns locais ocorre aceitação biótica, as mais diminuição da diversidade taxonômica, talvez locais mais alterados recebam mais exóticas, mas elas possuem características similares? Pode ser. Então, por exemplo, não dá para você isolar, e o Jean acho que colocou sobre isso lá no comecinho a sua lógica tem razão, tá? O seu raciocínio tem inteira razão. Muito embora, é o que eu estou te falando, até hoje eu não vi nenhuma divisão entre esses ecossistemas, né, mais dinâmicos ou menos dinâmicos. Mas a sua questão tem uma coisa importante, que tem a ver com o que o Jean falou lá no comecinho, que ele abordou a questão da importância da pressão de propágulos, por exemplo. Então, é claro, a pressão de propágulos tem muito a ver com o aumento digamos, do número de espécies numa determinada região.
Então, não tem dúvida. Também a aceitação biótica deve estar relacionada com a pressão de propágulo. E, obviamente, nesse caso, locais mais impactados pelos seres humanos, isso deve acontecer. Né? Então, não tem dúvida. Esses poucos exemplos que eu dei para vocês, é difícil a gente fazer uma comparação, porque todos eles são altamente impactados. Você vai falar de corredores ripários na Europa. Pô, você imagina só a quantidade de propágulo que chega lá. Eu estou tratando aqui do Rio Paraná no caso de peixes, né? Não precisa nem dizer a quantidade de a pressão de propágulo que chega ali, como já é mostrado por trabalhos do Agostinho, do Jean e por aí afora, né? Então, digamos, é difícil a gente separar esse fator. Mas, pela lógica, né? Pela lógica, sim, isso tem a ver com a ocorrência da aceitação biótica. Beleza. Temos uma pergunta ali do Lucas sobre aquele exemplo do bivalve. Acho que sim, né, Ney? Eu não conheço exatamente. Não, exatamente isso, exatamente essa é a questão. Aliás, não só eu falei da Dreissena, que é da América do Norte, mas é o caso do Limnoperna em vários locais do mundo, toda a Dreissena também. O mecanismo que ocorre, o mecanismo cascata, por assim dizer, é a partir da filtração, exatamente isso. Então, a cadeia é essa, né? Ele é um filtrador muito... Eles, na verdade, são filtradores muito potentes, essas populações de bivalve, reduzem o plâncton, reduzem o cestum de uma forma geral, porque acaba sendo filtrado, né, o que está na água, aumenta a transparência, por conseguinte, isso gera colonização por plantas submersas e provoca alterações em toda a cadeia, toda a comunidade. Tanto que é o que eu falei para vocês... O ecossistema nessas condições, tem um trabalho do David Stryer bem legal sobre isso, sintetizando isso, o ecossistema se transforma de um ecossistema baseado em teias planctônicas para ecossistema litorâneo, inteiramente, né, após a chegada do bivalve. E é pela filtração do plâncton, sim. Exatamente. Tem uma pergunta do Antônio, que eu acho que o contexto dela... Se você quiser colocar, ele também tem a ver com aceitação, né? Que a gente falou que a aceitação biótica está ocorrendo, assim, a relação positiva entre biodiversidade de nativas e invasoras. E ele coloca a pergunta, falou, mas os ambientes mais degradados não são mais sujeitos às invasões? Eu acho que, assim, são duas coisas, né? Que sim, né? Sim, eu tô, né? Vocês querem comentar alguma coisa? Né? A relação positiva não quer dizer que onde tem mais espécies nativas seja o local que também é mais pristino, né? Reflita as condições naturais. Imagina só um ambiente impactado, ele vai ter o número de espécies nativas é menor, mas ocorre a correlação positiva com as exóticas. Então, não quer dizer que esses ambientes tenham... Onde tem mais espécie nativa, não quer dizer que tenha uma quantidade, uma diversidade muito grande comparável ao que era o ambiente antes. Né? Quer dizer, simplesmente, que a relação é positiva. A relação positiva pode ocorrer em números baixos de espécies, mas ela acaba sendo positiva. Né? Então, digamos, uma coisa não elimina a outra. Tá certo? Tá. Bom, eu vi que tem vários comentários, eu acho que são interessantes os comentários, mas é legal colocar só as perguntas mesmo, né? Tipo, o Fernandinho fez comentário ali, sugiro todo mundo dar uma olhadinha no chat, mas vamos para as perguntas, ó, do Lucas Eblin aí, ó. Eu acho que essa é a pergunta que a gente falou algumas coisas, né, já ao longo do, principalmente nossa fala final, mas vocês têm alguma coisa a comentar especificamente aí para o Lucas? Jean, pode falar? Desafios, talvez. Um comentário depois. Eu na minha concepção, assim, os desafios são imensos, né? Porque, assim, as taxas de novas espécies que estão chegando só crescem, né? Cada vez vai chegar mais espécies exóticas, né? Agora, o meu ponto é esse: quais delas vão ser as novas invasoras ali que vão causar impactos mais severos, que vão mudar os ecossistemas, que vão mudar serviços ecossistêmicos, isso é um desafio, né, e para mim isso é o que a gente busca tentar conseguir predizer isso. Tem várias formas de tentar fazer isso, com experimentos simples, de laboratório, né, de resposta funcional, ou de testar avaliação de impacto, mas o poder de predição ainda é muito baixo. Mas a gente tem ferramentas que são úteis, né? Tem o outro lado, análises de risco, por exemplo, né? Você usar pontos de votação para características de uma espécie, assim, não são perfeitos, tem uma série de erros, e o poder de predição não é tão bom, mas é barato, é possível se fazer, é possível se evitar riscos, né?
Eu acho que desafios são isso, são micro-organismos, são você predizer impactos e você monitorar as interações, que é mais fácil na minha cabeça, mas ainda assim é muito complicado, você monitorar as futuras interações entre as invasoras que já estão no ecossistema e as que estão chegando. Então, assim, quais vão ser essas interações? O que elas vão causar? Isso, na minha cabeça, assim, é algo muito desafiador e muito importante, né, para a limnologia, no Brasil, principalmente, né? Eu colocaria o que eu tenho lido, por exemplo, os trabalhos do Simberloff, principalmente, que tem saído recentemente, ele coloca como desafios já com boas perspectivas, aí já, além do que o Jean falou, obviamente, eu vou mais para o lado do manejo, e sempre o Simberloff e vários outros colocam isso, né? Então, digamos, uma ferramenta que já está sendo usada com relativo sucesso e tem uma grande perspectiva de ser utilizada no manejo é a engenharia genética, né? Isso eu acho que não tem retorno. Já está sendo aplicado e com boas perspectivas. Porque, olha só, por que eu coloco isso como desafio, uma perspectiva? Eu não, o Simberloff, né? Porque um dos grandes desafios, uma vez que a espécie está lá, é você manejá-la, você controlá-la, né? É virtualmente impossível, você pode reduzir os riscos. A engenharia genética traz uma outra, digamos, é um outro patamar de possibilidades para o manejo e o controle. Então, esse eu coloco como, eu não, né? Então, dizendo que o Simberloff diz que é um dos papas das invasões, né? É um desafio, mas com perspectivas boas que está evoluindo rapidamente. Muito bem colocado, Ney. Eu esqueci de falar isso. Assim, a questão do manejo na América Latina é algo absurdo, assim, como não é colocado em pauta, né? Isso. Eu mesmo esqueci, porque assim, e a gente tem passivos gigantes, como tilápia, por exemplo, né? Fui convidado esses tempos pela professora Érica Caramasco para participar de uma mesa redonda na Vale, sobre eles têm passivos com tilápias para tentar erradicar. E no Brasil a gente não tem nem estabelecido protocolo, e muito menos a gente não tem nem na Anvisa pedidos para liberação de rotenona, sendo que isso nos Estados Unidos, na Austrália, é feita há séculos, né? Há décadas eles fazem extirpação de espécies de peixes, né, usando rotenona, e aqui no Brasil a gente nem pensa em fazer. Não estou falando para jogar rotenona em todos os lugares, mas a gente pode pensar em alguns ecossistemas, pequenos, em riachos, em lagos, começar a fazer isso. E a gente nem fala nisso, né? Você bem falou, tem tecnologias que a gente... Até a gente chegar lá, se a gente não usa nem rotenona, imagina chegar aí. Pois é. Ô, queridos, a gente já passou de uma hora e meia, mas vocês aguentam mais uns 15 minutinhos aí, 10, 15 minutinhos, para a gente responder as perguntas? Como é que tá? Sim. Então vamos até umas 6 horas, assim? Depois tenho aula na graduação, então também vou ter que desconectar. Então vamos para a próxima pergunta ali do Gustavo, que é bem legal, ó, da hipótese de novidade ecológica do Mark Davis. Né? O que vocês acham? Quer falar, Ney? Primeiro quer que eu fale? Pode falar. A ideia do Mark Davis, acho que tem a ver, na verdade, não é muito original dele, né, assim, as ideias que são as ideias parecidas com do Daniel Janssen, né, que já são bem antigas, e as do Janssen mesmo, tem uma fonte, essas ideias, nas ideias do Darwin, para mim, né, lá nas ideias de base do Darwin, assim, que é aquele conundrum dele, né, ao mesmo tempo, aquela característica. Se, por um lado, a espécie tem que ter alguma característica fisiológica, macro, que permite ela colonizar aquele ecossistema, né, ser de alguma forma parecida com a comunidade local, ela também tem que ter, ou para ela ser uma boa invasora, ela tem que ter alguma diferença no nicho dela, né, para ela poder se encaixar ali, né, aquela ideia do Jans, do encaixe, né, do fit, né, lá com o ecological fit, né, e novidade ecológica, uma novidade. Tem várias ideias que já postulavam isso aí, que o Davis coloca no livro dele, em alguns trabalhos, né, que são as ideias dos novel weapons, né, por exemplo, das armas químicas novas, por exemplo, as invasões de búfalos, né, de rinela, mudou o gênero agora, rinela na Austrália, dos sapos na Austrália, né, que eles têm alcaloides e que a biota de lá não reconhecia isso como um problema, e começou a ter mortalidade de outros bichos, e eles invadiram massivamente, né, todos os ecossistemas australianos, né, até desertos, onde não tinha água, os sapos invadiram lá. Eu acho que é uma ideia que faz sentido,
né, uma hipótese que faz sentido dentro de ecologia. Eu não sei se dá, André, eu queria até mostrar, fazer uma propaganda, rapidamente, se desse, depois para projetar aqui. Eu não tinha pensado em projetar, mas tem aquele site que eu mostrei para vocês do Hike Knowledge, queria mostrar para o Gustavinho e para outras pessoas que assim, é o que eu falei da organização da ciência de invasões, né? Então, o Jonathan Jess, lá que é um colega nosso da Alemanha, eles desenvolveram um site interativo onde a gente vai colocando lá, né? Eu tenho a felicidade de participar disso aí com eles, com o Raul, que foi nosso aluno de doutorado, trabalhou lá com ele, e a gente tem várias hipóteses, e essas são algumas delas, né, de novidades ecológicas. Elas têm sido bem corroboradas, em média, né? Ao passo que outras, tipo regra dos 10, que o Ney falou ali, por exemplo, são hipóteses que têm sido refutadas em grande parte, né? Não sei se dá para tentar... Ô, Jean, se você quiser... Vou passar aqui no chat, sei lá. Ou se você quiser, você pode colocar no private chat ali, que daí o pessoal coloca lá no YouTube. Sim, pode ser uma boa opção. Pode ser? Fazer uma propaganda ali... Entra lá, é bem interativo, aqui, né? Vocês podem entrar, porque ele é interativo, ele é autoexplicativo e ele mostra, assim, assim tipo um farol, sinaleira de carro, né? É verde, vermelho e amarelo. Então, vermelho, aquelas hipóteses das 30 hipóteses, se assim, tu sumarizar em algumas, né? São mais de 40 hipóteses hoje, pensando em invasões, né? Mas todas elas têm a ver com essas três questões. A questão do ecossistema, a questão da espécie, da população, prefiro dizer, né, daquele nicho, daquela população que foi retirada, né, aquela nova introdução, onde vai ser feita, de onde veio os indivíduos que estão sendo introduzidos, de onde eles vieram, como eles vieram. Tudo isso faz sentido. Mas é uma ideia que faz sentido também, Gustavo. Assim, lógico, tem várias histórias que se encaixam nela, né? Não é tão novidade assim. Assim, eu acho que é uma novidade. É. Então, assim como o Jean colocou, para plantas é a mesma coisa. Você tem uma série, no caso aí, está mais envolvido com as substâncias alelopáticas, por exemplo, né? Que já tem sido isolado e tem sido mostrado, de fato, ter efeitos negativos sobre várias espécies nativas. É plausível, né? Totalmente plausível, demonstrada, eu acho que sim, ocorre em várias situações, né? Muitas espécies levam isso consigo. Eu me recordo que uma das primeiras vezes que a gente se encontrou pessoalmente, nem tem a ver com isso, que estava o Regan Callahan, inclusive foi o primeiro cara a testar lá com os experimentos da Science, ele estava lá em São Carlos, né? Falando sobre as novas weapons e sobre essas questões de alelopatia, né? Que até muito tempo, na década de 80 e 90, se falava que a explicação para invasões era a falta de um herbívoro, né? Para as plantas, nas pradarias americanas, por exemplo, em parques. E eles testaram com uns experimentos bem elegantes, mostrando que eram substâncias exudadas das raízes das plantas mesmo. Né? Competição por vias de fato, não era nem por... Isso. Né? Por interferência, não era por exploração. Acho que uma questão importante, e o Jean já deixou isso mais ou menos claro em várias situações, é que essas hipóteses, nós temos a tendência, tentarmos sermos didáticos e pela dificuldade em testar as hipóteses separadamente, quando, na verdade, elas se entrelaçam, né? Difícil você pode conseguir, em algumas situações, identificar algo que é mais plausível, né? Que explique melhor o que você encontrou. Mas isso não elimina outras possibilidades. Essas hipóteses são interligadas. Certamente você tem várias razões que contribuem para o sucesso ou para o insucesso de uma espécie. A gente consegue... Aliás, por isso que os experimentos que a gente faz e os estudos in situ encontram aquela... Os resíduos estão elevados, né? Em geral, isso que a gente encontra. E as ideias do livro que o André falou, né? Bem, vocês falaram do acaso. Do bêbado equilibrista ali, né? Assim, o acaso, muitas vezes, é o que faz a diferença. Aquela espécie, naquele lugar, naquela hora. Sem contar isso aí, Jean. Exatamente. Aconteceu. Então, assim, são questões contingenciais. Assim, o Superlock tem um artigo de 2004, né? Que fala muito bem disso, de comunidades, né, assim, sobre, era um artigo geral sobre comunidades, mas ele falava isso, assim, os problemas são em nível de comunidade, assim, são questões contingenciais, não tem como você querer ter uma regra geral, é impossível, né. Tem, isso relaciona várias coisas, né, efeito prioritário, hipótese do, como é que é, efeitos prioritários, né. Exato. Vamos passar para a próxima aqui, do Tobias, ó, ele fala das legislações. Bom, o que vocês acham das medidas de controle atual?
Jean, acho que essa aí é mais para você, cara. Essa é mais para o Jean. Então, assim, a legislação, a gente tem uma... Eu acho que, assim, a gente tem para exóticas uma legislação até bastante razoável, bastante boa, competitiva com outros países, na minha opinião. Assim, ela não é ruim. O que falta, de fato, é a fiscalização, né? Porque, assim, e melhorar um pouco a legislação. Porque se fala que é proibido soltar, mas ninguém fala qual é a penalidade para o apicultor que está deixando escapar a tilápia. Então, assim, por que não cria um princípio de poluidor pagador ou algo do tipo? Infelizmente, é assim que funcionam as coisas, né? Então, assim, em alguns pontos ela é bem feita, em outros pontos acho que ela pode melhorar muito, né? Mas se houvesse só a fiscalização para o que já tem, eu vou falar de coisas antigas, né? Ao mesmo tempo que está acontecendo isso que o André falou aí com o pessoal da tilápia, da zootecnia, a gente está colaborando com o Ministério do Meio Ambiente, o mesmo governo que cria um decreto que permite soltar a tilápia em quase todos os corpos d'água, aí ele também está criando um decreto para um plano nacional de controle e erradicação de exóticas. Ministério do Meio Ambiente. Estou participando das discussões lá, que o Rafael Zene está coordenando. E, cara, é mais ou menos o que o Ney falou, a gente tem que pegar por um lado, né? Ninguém quer que tenha Aedes aegypti, caramujo africano, javali, que acaba com importação, né? Quer ter no churrasco o javali, mas não quer ter o javali lá. Cara, daí por que que a gente fala de outras coisas e daí cria uma polêmica, lógico, né? Porque são setores que mexem com pessoas que não são pessoas ignorantes, né? Por exemplo, eu vou falar de dar uma palestra para pescadores esportivos, Associação de Pescadores Esportivos. Daí tem lá dois caras que são dono de plano de saúde, tem caras que são empresários de sucesso, de grandes empresas, tem caras que são juízes de direito, e o cara introduz Black Bass aqui no reservatório, na região de Curitiba. Assim, o que eu vou falar? O cara está cometendo um crime ambiental, mas ao mesmo tempo ele é juiz. Ele não é um cara burro, né? Não é um cara burro. Ele é um cara apaixonado por uma coisa que ele gosta lá e não sabe o que ele está causando. Ele é ignorante do ponto de vista ecológico, né? De conhecimento ecológico. Então, a nossa função, acho que é dar esse conhecimento da melhor forma possível para as pessoas, né? O que a gente está fazendo aqui, por exemplo, acho que é isso, é uma boa coisa. Vamos para o próximo ali? Do Adrian. Comentar um pouquinho dos métodos de marcadores moleculares, filogeografia, como que pode ajudar a biologia das invasões? Hipóteses. O que vocês querem comentar sobre isso aí? Barulho aqui. Sim, Adrian. Tudo bem, Adrian? Há quanto tempo? Por exemplo, uma das hipóteses, é lá desde o Darwin, mas que acaba sendo testada ainda, o Jean até falou sobre essa hipótese, né? É aquela de que prevê que espécies com parentesco ecológico mais próximo das espécies nativas, ela, digamos, o seu potencial invasor seria reduzido. Por uma questão de nicho, né? Nicho muito semelhante. Isso o Darwin já falou lá na 1800 e bolinha, tá certo? Para você testar essa hipótese, você tem que ter a filogenia bem feita, obviamente. Né? Então, nesse sentido, eu acho que sim. Você está perguntando, envolvendo marcadores moleculares, né? Eu acho que isso ajudaria a testar essa hipótese, por exemplo. Não sei se o Jean tem outra... Eu acho que são ferramentas importantíssimas e têm sido usadas, na verdade elas têm sido usadas, né? Eu, por exemplo, não trabalho diretamente com isso, mas tenho participado com micrópteros, com Black Bass, com outros pesquisadores, né? Com o Olaf, que era um colega meu que faleceu. A gente tem uma network grande do pessoal que trabalha no mundo inteiro com isso, assim, para quê? Para estimar as rotas de invasão, da onde vieram, né? Aquela questão do uptake lá, que eu falei, como a gente saber o uptake se a gente não tem medida a pressão de propagos? Então, assim, os marcadores moleculares são uma boa forma para a gente saber de onde veio, a origem, né? Por exemplo. Desculpa, Jean, agora eu estou lendo a pergunta, o Adrian, respondi completamente errado, o Jean já respondeu a minha questão, tá? Eu li completo. Desculpa, o Jean respondeu. Retiro o que eu falei, tá? Não tem nada a ver com a hipótese que eu falei, o Jean falou mais corretamente. Rotas, nós usamos, inclusive, nós usamos recentemente num trabalho para testar. Caidrilo, né? Eu coloquei na cabeça a questão filogenia. Desculpa, nada a ver, tá? O Jean já respondeu, desculpem a falha. A Lucélia, perguntinha da Lucélia ali, da legislação relativa à emissão de autorizações de coleta de peixes nativos,
para reprodução em cativeiro e comercialização. Eu não vi a continuação, na verdade, da pergunta da Lucélia. Ah, tá. Cada vez mais popularizada. É, o Jean também acho que contribui com isso aí. O que, que vocês acham? Exatamente. Rapidamente, o Jean pode falar, como ela direcionou a mim, eu não conheço a legislação, mas pelo você explicou muito bem, quando a gente fala em espécie de peixe, a noção de introduzir de exótica não vale, aliás, não vale para nenhuma a barreira, digamos, os limites geográficos de países, obviamente. O que vale são as bacias. Então, é óbvio, uma lei como essa que você está colocando aumenta a pressão de propágulo de peixes fora da sua bacia de drenagem. Mesmo que seja no Brasil, é uma espécie exótica introduzida que pode trazer problema, como é o caso do tucunaré. O único comentário que eu faço é esse, mas o Jean pode falar com muito mais propriedade. Não, acho que você falou muito bem, a essência é mais ou menos isso, né, Ney? Eu gosto de fazer uma brincadeira, uma analogia, assim, né? É quando você dá essa liberdade, e as pessoas adoram peixe, né? Eu amo peixe, porque desde pequenininho eu me lembro, eu me conheço por gente, eu tava olhando um peixinho, pegando ele na mão, querendo levar ele de um rio para o outro, de um lugar para o outro, a gente quer levar o peixe no saquinho, na festinha, né? Lembra da cena, na festinha de aniversário, ganhava um peixinho de aquário, no saquinho, assim? Na nossa época, acho que tinha isso aí. E hoje em dia, cada vez mais, você tem facilidade com a internet, né? Compra eletrônico. Hoje eu posso pegar aqui do meu computador e comprar um Tiger Fish aqui e introduzir. Eu posso pegar um Alligator Fish, comprar. Tem para vender aqui em Curitiba. E compro e posso soltar virtualmente onde eu quiser. Né? É proibido, mas qualquer um pode fazer isso na prática, né? Se o cara tiver má fé e for um ecovândalo, ele pode fazer isso. Não dá, né? E às vezes achando com aquela ideia, né? Achando que estou fazendo uma coisa ecológica, vou colocar um peixe que fica grande aqui, que eu vi lá no Monster Fish, na Animal TV lá, e vou soltar aqui, porque eu quero ter ele, é bonito, é grande. Então, assim, o que acontece é isso, aquele marco do Mark Venner, eu gosto, ele é um ecólogo incrível mesmo, o francês lá que o André mencionou, né? Tem vários artigos, na verdade, sobre essas questões de diversidade, né? Por que diversidade é melhor, mais espécie é melhor? Não, depende, né? Em muitos casos, não. E para peixe, o pescador e quem gosta de aquário, acho que é isso. Quanto mais peixe eu tiver no meu rio, perto da minha casa, melhor, né? Então, a chance de você ter novos eventos é muito grande. É muito arriscado, esse é meu ponto. É muito arriscado. E tem uma historinha, que é aquela do vizinho. Contar, só posso, essa piadinha é boa, André. Assim, ó. Vai lá, manda ver. O Rickfis que fez ela num artigo, até, se não me engano. Que é uma analogia, assim, mais ou menos assim. Não importa a distância geográfica, inclusive, né? Podem ser dois rios do lado, dois lagos, um do lado do outro. E a analogia que ele faz é assim, ó. Imagina que o teu vizinho de parede, meia da tua casa, você não tem contato com ele. E daí um dia você chega, ele tá na tua casa, do lado da tua mulher, comendo pipoca, tomando tua cerveja. O que, que isso é? Uma invasão de domicílio. Você não conhece o cara, porque você chegou do nada na tua casa, ele tá do lado da tua mulher, comendo pipoca, tomando tua cerveja. É uma invasão. Então, assim, é do ponto de vista, né, dessa questão. O ecossistema, que aquela espécie não tá, e você introduz um novo peixe lá, a comunidade não reconhece, né? Não é um problema em potencial. Sim, até assim, ético mesmo, né? Exatamente. Assim, eu peço milhões de desculpas que nós não vamos conseguir chegar no final da lista. Não vamos conseguir. Eu pessoalmente, eu vou ter que sair até que eu tenho aula. A gente já está batendo quase 2 horas de live. Talvez, acho que a última pergunta ali da Márcia, que é uma pergunta de definição, essa é uma coisa até interessante, né? Algo que está em discussão, né? Ah, não, na verdade é o do peixes híbridos lá, logo depois da pergunta da Lucélia. Essa que ali foi uma colocação. Peixes híbridos, espécies nativas. Olha lá. São considerados espécies invasoras? Os híbridos? Sim, do ponto de vista das definições da IUCN, por exemplo, vai desde o genótipo, né? Assim, é um problema. Inclusive, é um problema muito pior do que a tilápia, né? Se você tem escapes de um tambaqui, por exemplo, né, com vigor de híbrido, e ele começa a intercruzar com a população nativa, você vai diminuir aquela população. A gente tem inúmeros casos na América do Norte, na Europa, de extinções causadas por introgressão genética. É justamente isso, escapa um híbrido.
ou um poli-híbrido, né? E a gente e é que, tem, setor, normalmente setor com mais impacto ainda, né? Exato. Mais difícil de você fiscalizar, né? Porque a tilápia é fácil você ver quando ela é invasora. E quando é um peixe, é importante ressaltar isso, né? A solução não é só criar peixe nativo, mas pensar peixe, que tipo de peixe nativo? Da onde, né? Substituir por qual? Né? Então, assim, a gente tem que pensar as coisas, como o André falou, às vezes uma pesca, é incentivar a pesca mesmo, regional, né? Em vez de criar uma outra coisa. Bom, são questões bem profundas, mas acho que é isso. Uma resposta para ela. Só um detalhe, a hibridização ocorre também, a gente fala muito com peixe, né? Mas é com plantas exóticas, a mesma coisa, com macrófita, tem um monte de macrófita que vira, é híbrida. Queridos, assim, tem várias outras perguntas aqui. Eu acho que, assim, tá, a gente está sempre aberto, se as pessoas quiserem mandar e-mail, conversar. Mas, sim, assim, pessoalmente, eu acho que a gente já está batendo 2 horas aqui. Nós vamos, eu vou ter que entrar na aula daqui a pouquinho. Então, acho que podemos encerrar? Não sei se a Luciana está aí no nosso encontro. Luciana? Nós só temos a agradecer. Foi um sucesso a live, né? Obrigada, André, pela sua proposta. Eu acho que é extremamente importante sempre dizer que nós estamos aqui abertos a isso. Esse espaço é de todos, todos os limnólogos, ecólogos, colegas do Brasil. Esse é um espaço que nós criamos justamente para isso, para que vocês venham, exponham ideias. E foi incrível, né? O agradecimento de todos nós a você, André, Jean e Ney, por essa brilhante exposição. O formato foi realmente incrível, as discussões também. Nós todos aprendemos muito, eu fiquei aqui escutando, aprendendo muito também com as discussões. E eu acho que temos aí muita coisa interessante também para pensar, para discutir, em relação àquilo que estamos fazendo no Brasil, em relação à aquicultura e tantos outros fatores aí que precisamos repensar, né? Então, acho que essa live deu um start para muita coisa interessante que vem por aí. Então, só tenho a agradecer a vocês, se vocês tiverem alguma consideração final a fazer. Eu queria agradecer bastante, né? 2 grandes amigos que toparam essa live, né? Essa proposta. Pô, também aprendo muito com eles toda vez que eu converso com o Jean e com o Ney, dá aquela renovada, né? Aquela, assim, cientificamente falando, dá uma guinada no que eu estou pensando sempre, né? Os caras vêm com os insights assim, que são fenomenais, com capacidade de comunicação, capacidade de síntese de pensamento incrível dos dois. Então, assim, agradecer a Luciana pelo espaço, Jean, Sidney, né, por todas as colocações, pessoal da Belimno todo, Rafael, a Irma, que estão ajudando a gente aí, obrigado muito pela iniciativa, e acho que vocês estão muito de parabéns mesmo por manter esse tipo de live frequente na Belimno. Obrigado. Eu também queria agradecer o convite e do André, de toda a Belimno, e reforçar, parabenizar, na verdade, né, reforçar os votos que você alcance sucesso cada vez mais, o Luciana, nessa sua empreitada aí, que a gente está vendo o que você está fazendo, né? E que passa também no que nós discutimos aqui, já que a questão das invasões está dentro de todo esse contexto aí no qual você está atuando. Então, muito obrigado pelo convite, desejo sucesso e agradeço novamente a todos vocês e a todos que assistiram. Eu agradeço, é uma honra imensa poder estar com esses 2 amigos aí de coração, que eu sinto saudades físicas de estar com eles, conversando assim, de verdade. Fico até emocionado e agradeço a Luciana e todos os Abelino por isso. É uma honra muito grande. Só tenho a agradecer e disponibilizo quando quiserem. Só chamar que eu venho e faço. Bom. E nós, mais uma vez, obrigada a vocês. Sem produção científica, sem a ciência, sem aquilo que nós fazemos aqui, que vocês mostraram, principalmente, que têm feito, não há como ter conservação da biodiversidade. A própria legislação, ela não tem robustez para funcionar, para receber, toda a nossa legislação precisa sempre receber, né, esse arcabouço teórico, essas informações. Então, a ciência, ela é vital para esse país, para o desenvolvimento desse país.
nós seguimos acreditando nisso, apesar dos tempos difíceis, eles vão passar e a ciência vai prosseguir, a ciência brasileira vai prosseguir sendo esse sucesso em função do esforço aí de pesquisadores como vocês. Então, realmente, a gente se emociona porque é importante sempre dizer que sem ciência não há Brasil, né? Não há, esse país não funciona. Então, muito obrigada a vocês, obrigada também aí ao Rafael, que representa aí os jovens limnólogos da nossa turma, né? Nossa expectativa aí para esse futuro, vamos construindo. E, gente, muito obrigada a vocês, muito obrigada a quem assistiu a gente, e vem mais por aí, né, André? Em breve a gente retorna com Já divulga mais coisas aí. Muito obrigado a todos. Obrigado a todos que acompanharam. Obrigado. Beijo. Se cuidem. Sei todos.